Senhores deputados, havendo número legal, declaro a reunião da Comissão Parlamentar de Inquérito de Incentivos Fiscais. Tem a palavra a nossa secretária para fazer a leitura da ata da sessão anterior. Ata da 17ª reunião da Comissão Parlamentar de Inquérito da Assembleia Legislativa do Estado de Goiás, destinada a investigar possíveis irregularidades na concessão e utilização de incentivos e benefícios fiscais e financeiros, incluindo os créditos outorgados no Estado de Goiás. No dia 14 de outubro de 2019, às 15h20, no auditório do deputado Solon Amaral, na Assembleia Legislativa do Estado de Goiás, reuniu-se a comissão. Presentes os deputados Áureo Guimarães, Humberto Adai, Major Araújo, Thales Barreto, Vinícius Siqueira, Coronado Ayrton, Henrique Arantes. Presentes ainda o deputado Hélio de Souza. O senhor presidente, deputado Álvaro Guimarães, verificando a existência de quórum, abriu a reunião, determinando que se fizesse a leitura da ata da reunião anterior, a qual foi lida e aprovada. A seguir, o senhor presidente informou que a CPI recebeu uma notificação do Tribunal de Justiça do Estado de Goiás, concedendo liminar para que o senhor Wesley Mendonça Batista Filho não comparecesse a esta CPI. Informou também que a comissão, pela maioria de seus membros, tomou a decisão de recorrer da liminar. Em seguida, registrou a presença da doutora Leila de Oliveira, promotora de justiça do Estado de Goiás, doutor Luciano Roque, auditor do Tribunal de Contas do Estado, doutor Rubens César Gomes, auditor do Tribunal de Contas dos Municípios, os diretores da JBS, doutor Fábio, doutor Marcelo, doutora Tatiana, doutor Adriano, doutor Paulo Humberto Barbosa, advogado, doutor Paulo de Tarso. Com a palavra, o deputado Vinícius Siqueira apresentou 3 requerimentos solicitando à Secretaria de Economia os TARES de todos os setores de mineração no Estado de Goiás. A convocação do senhor Ailton Coimbra Bonfim, diretor da Mitsubishi, e a reconvocação do presidente da CAOA, senhor Carlos Alberto de Oliveira Andrade. Em seguida, o senhor presidente Álvaro Guimarães colocou os requerimentos em discussão e em votação, os quais foram aprovados. Com a palavra, o deputado Thales Barreto perguntou o motivo da liminar e sua justificativa. O senhor presidente informou que ele, como presidente, foram notificados, bem como presidente da Alego. O deputado Humberto Haddad disse estranhar a notificação do senhor presidente, do presidente da Alego, que não tem responsabilidade pelos atos da CPI e que, por este motivo, a decisão foi dada em segundo grau, ao invés de proferida por um juiz de primeiro grau. Ainda comunicou que essa liminar abre um precedente perigoso, pois outras empresas convocadas poderão usar do mesmo expediente. Em seguida, o deputado Thales Barreto informou que o grupo da JBS tem um acordo federal de leniência, fato que talvez possa ter impedido o comparecimento. O deputado Vinícius Siqueira solicitou encaminhamento de cópias da liminar aos membros titulares suplentes da CPI. O deputado Henrique Arantes entendeu que o Poder Judiciário passou por cima das prerrogativas do Legislativo e disse ainda que pediu uma liminar para dispensar o comparecimento da CPI e pode levar a entender que se esconde algo. O deputado Coronel Dailton acompanhou o raciocínio do deputado Henrique Arantes e acrescentou que a CPI apenas convoca os empresários para apresentar esclarecimentos de suas atividades. Prontamente, o deputado Major Araújo compartilhou do posicionamento feito pelos pares e disse que a CPI pode ir além e se valer de medidas processuais penais, solicitando quebra do sigilo telefônico e quebra do sigilo fiscal. Declarou que a comissão está pegando leve e que os empresários que compareceram a essa sessão fizeram propaganda de suas empresas e que a CPI pode fazer uma investigação mais aprofundada, pois é evidente o caso escandaloso de renúncia de receitas do Estado. Sugeriu buscar um bom penalista para assessorar a CPI e reforçou que o não comparecimento valendo-se da justiça para gerar a certeza de irregularidades que precisam ser esclarecidas. O deputado Henrique Arantes, tendo lido o início da liminar da desembargadora Sandra Regina Teodoro Reis, afirmou que a mesma se equivocou e usurpou a autonomia do poder. Relatou que ela fundamentou não ter ficado claro se o senhor Wesley viria como investigado ou testemunha, e que à época da concessão dos benefícios fiscais, o presidente da empresa era seu pai, e que ele não é obrigado a testemunhar nem depor quando há parentesco. O deputado informou que a CPI não investiga a pessoa física do senhor Wesley, mas o incentivo fiscal da empresa, e registrou que fora irresponsabilidade até da própria desembargadora. Após apresentou requerimento verbal para que o senhor Wesley esteja explicitamente convocado a prestar esclarecimentos sobre ICMS e crédito otorgado da JBS no Estado de Goiás. Em seguida, o deputado Vinícius Siqueira informou que é público e notório o envolvimento da empresa em outras CPIs e confirmou a postura correta da comissão em recorrer, devido à usurpação de poder. Com a palavra, o deputado Thales Barreto leu parte da decisão e acrescentou ser importante comunicar à empresa que a CPI não constrange nenhum empresário e que ela tem o direito de ser transparente e entender e avaliar se houver excesso nos incentivos fiscais. O deputado Coronel Dailton esclareceu que, apesar de a magistrada ter concedido a liminar, não concedeu o direito de segredo de justiça e afirmou que até isso foi solicitado pela JBS. O deputado Humberto Haddad concluiu que a liminar não foi o melhor caminho para a JBS, pois a cobrança da imprensa pela presença do senhor Wesley na CPI será maior, e ressaltou que a nota publicada pelo fisco é apoio e solidariedade à comissão. O deputado Coronel Dailton complementou sua fala anterior com a leitura do indeferimento de segredo de justiça pela desembargadora.
Após o senhor presidente Álvaro Guimarães, colocou em discussão e em votação requerimento verbal apresentado pelo deputado Henrique Arantes, o qual foi aprovado. Depois, leu a nota de apoio de solidariedade ao deputado Humberto Haddad e a todos os parlamentares membros da CPI, publicada pela diretoria do Sindifisco de Goiás. Por fim, o senhor presidente agradeceu a todos e encerrou a reunião, convocando outra para segunda-feira, 4 de novembro, às 15 horas, para constar a colaborada a presente ata, que após lida e aprovada, será assinada. Está em votação a ata que acaba de ser lida. Senhores deputados que forem favoráveis, permaneçam como estão. Os contrários, que se manifestem. Aprovado. Nós temos aqui, senhores deputados, nós temos aqui um ofício do senhor Carlos Alberto de Oliveira Andrade. Ele é o presidente da CAUA, montadora de veículos, que encaminha um atestado médico pedindo 10 dias de prazo para poder vir aqui depor. Nós perguntamos às vossas excelências se daqui 15 dias seria o bastante. Deputado, senhor presidente. O senhor tem a palavra. Senhor presidente, eu olhei aqui, realmente consta um atestado aqui, Dr. Jamal, Hospital de São Paulo, dizendo que nos próximos 10 dias ele estaria impossibilitado. A minha sugestão é que seja no dia 18, segunda-feira, que daria 14 dias. Ficaria bom para todos os nossos colegas deputados? Pela ordem. Só tem a palavra o deputado Henrique. Presidente, creio que estaria excelente para todos. Eu só queria pedir para a gente ter um cuidado, que ele, o senhor Carlos Alberto, mandou um atestado para a comissão de inquérito, alegando que não poderia vir por conta de um problema de saúde. Logo, para a gente ficar atento, se tiver alguma aparição pública dele em algum lugar, quer dizer que esse atestado é uma mentira. Só para a gente poder ficar atento e, caso aconteça isso, poder colocar isso no relatório do deputado Humberto. Perfeitamente. Então, fica convocado, nós vamos fazer o ofício, convocando para dentro de 15 dias ele esteja aqui para depor. Questão de ordem, presidente. Eu tenho a palavra. Então, requerimento apresentar a Vossa Excelência. Perfeitamente. Presidente, eu sou representante da cidade de Mozarlândia, cidade polo, na realidade, do Vale do Araguaia, e o prefeito esteve comigo, o qual eu tenho muito orgulho de ser parceiro dele lá. Eu acho que foi o único lugar que os democratas me apoiaram. Eu era chique. Lá juntar todo mundo, ficar comigo. E eu tenho um carinho muito grande. E até pelo fato que uma das grandes arrecadações do município, além do agronegócio, na realidade, é um dos frigoríficos da JBS. Além de estar trabalhando hoje em 3 turnos, vocês estão fazendo uma ampliação, um investimento extremamente significativo no município. O prefeito ponderou e me pediu, eu estou apresentando aqui, evidentemente, que a gente, em vez de ouvir até o seu Wesley Mendonça Batista Filho, que é um rapaz novo, não conhece ainda a empresa, a empresa passou por vários problemas, nós sabemos, até mesmo em virtude da delação, que a gente pudesse ouvir o Marcelo Zanata Estevam. Ele já tem mais de 25 anos de empresa, responsável pelas 36 unidades da Friboi, e esse é capaz de esclarecer todas as qualquer dúvidas em respeito a investimentos e geração de emprego. Além do Marcelo, foi sugerido também Fábio Augusto, diretor jurídico da JBS, que também tem muitos anos de empresa, e esse é capaz de esclarecer qualquer dúvida ou questionamento sobre tributação, incentivos fiscais, renúncia fiscal, dentre outros assuntos relacionados à área. Até mesmo que esse, sem dúvida nenhuma, deputado major, vai ser o grande responsável por uma questão que o senhor sempre pondera aqui em relação ao refis de 2015, por exemplo. Ele que viveu isso. Chegar aqui e perguntar para o Wesley não vai adiantar. Então, eu estou apresentando um requerimento que, na próxima segunda-feira, caso essa comissão entenda que possamos avaliar, ouvi-los, até mesmo se... Mais tempo. Mais até tempo. Mesmo caso ficaremos satisfeitos ou não, em relação à apresentação desses dois, que eu acho que são realmente os dois grandes homens que podem, dentro da empresa JBS, que podem esclarecer o que essa CPI procura, que é ser transparente,
que não é perseguir ninguém, que nós não estamos sendo autoritários com ninguém. E hoje a gente infelizmente vê uma imprensa já querendo colocar CPI contra as empresas, e que não é esse o objetivo, muito pelo contrário. Essa CPI hoje, ela esclarece fatos importantes. Eu sou em defesa do emprego, eu sou de defesa dos incentivos fiscais, sei que é importante, mas nós tivemos uma matéria importante que foi apresentada pelo relator, do fim do crédito moeda. Eu não tenho dúvida que eu sou contra. Alguns vieram me criticar. Teve um momento importante, talvez, para o crédito moeda? Teve, passou. Não justifica mais. Mas somos a favor, sim, da empregabilidade. O que o ser humano mais tem de importante, além de ter Deus, a família, é seu emprego, poder pagar suas contas com o trabalho. Então, a JBS pode ter seus problemas em nível nacional, mas hoje é um orgulho de todos, dentro de Mozarlândia, da empresa, é a maior geradora de empregos, é a maior empresa que está fazendo mais um investimento, que além dos 3 turnos, ela vai agora fazer um investimento que vai aumentar em quase 30% o número de funcionários, gerando mais empregos. A rede hoteleira hoje, Mozarlândia, não suporta até mesmo os empresários que vêm de fora, em especial do Oriente Médio, onde muda a vida daquela região, que é a região do agronegócio. Estou passando aqui o requerimento da Vossa Excelência. Perfeitamente. Tem a palavra, deputado Vinícius Cerqueira. Muito boa tarde, senhor presidente, todos os deputados, todos os presentes aqui na CPI, o que nos acompanha aí também pela TV Assembleia. Senhor presidente, eu só quero fazer uma ponderação à seguinte questão. A procuradoria dessa casa já impetrou também um recurso no Tribunal de Justiça, recorrendo da liminar. Então, até por respeito aí à CPI e à Procuradoria da Casa, isso não impede do que os dois aí, eu não me recordo o nome aqui, dos dois executivos aí da JBS estejam aqui presentes, mas eu quero ponderar que prefiro aguardar o resultado aí da liminar que nós recorremos. Isso não impede, caso vir o próprio Wesley e também os dois executivos aí, no mesmo dia que, creio eu, que essa liminar deve estar aí a ponto de decidir aí pela sua cassação e sustação de seus efeitos. Então, eu faço essa ponderação a todos os deputados, porque nós também já provocamos a justiça para cassar os efeitos dessa liminar. Muito obrigado, senhor presidente. Perfeitamente. Nós temos uma liminar para... O pedido de cassação de uma liminar, deputado Tales. Perfeitamente. Nós vamos esperar, certamente, dentro de 2-3 dias, isso... Não, mas nós podemos aprovar, deputado presidente, o requerimento aqui, caso tenha liminar ou não, põe em votação. Põe em votação, se não quiser botar em votação, sem problema nenhum. Senhor deputado presidente. Vinícius é titular, deputado major é titular. Eu só estou pedindo que nós aprovemos aqui... o requerimento que eu tenho certeza, pós ouvir, nós vamos fazer que vale a pena, não chamar o senhor Wesley. O senhor tem a palavra, deputado. Senhor presidente, a aprovação de qualquer requerimento aqui, nós não ficamos impedidos de ouvir o senhor Wesley Filho, deputado Vinícius. A ponderação do deputado Tales, se o recurso da Assembleia for votado nos próximos 2 dias, o senhor, inclusive, teve no Tribunal de Justiça, o que eu estou entendendo é, caso a gente não consiga ouvir o Wesley, que possa ouvir esses indicados por Vossa Excelência, é isso? Boa, eu sugiro que eu ponha o requerimento em votação, caso amanhã quiser ter o Wesley, mas que na próxima segunda-feira nós possamos ouvir os dois executivos da empresa, é isso que eu estou colocando em votação. Os dois nomes estão aí, que a gente possa ouvi-los. Evidentemente, se tiver decisão da justiça ou não, depois também, se nós ficarmos satisfeitos do que foi apresentado, porque o objetivo aqui, deputado Vinícius, é não expor também ninguém, não. O objetivo não é esse, não, deputado Vinícius. Deputado Vinícius, nós não estamos querendo expor ninguém aqui, não. Se tiver, ficar satisfeitos, por que não? Então, que a gente possa ouvir os dois na parte da segunda-feira, e a gente possa estar fazendo avaliação. Então, põe em requerimento, em votação. Pronto, se o senhor vier para votar ao contrário, é um direito do senhor. Senhor presidente, só para... Eu tenho uma proposta diferente,
Eu solicitava, Vossa Excelência, que sobreste esse requerimento e espero o resultado liminar. Acho que não dá impeditivo nenhum. Eu estou pedindo para colocar em votação, deputado Vinícius. Se você quiser votar contra, que o senhor vote contra. Para que o senhor prestar? Não estou te entendendo. O senhor está quase me obrigando a votar contra. Eu não falei que eu sou contra o requerimento. O senhor está me desafiando a votar contra. Eu vou votar contra. Agora o que acontece? Ponderando porque existe um liminar. A procuradoria dessa casa entrou com recurso. Como que nós não vamos nem aguardar a decisão do Tribunal de Justiça? Deputada, a liminar não tem nenhuma interferência nisso. Se a liminar amanhã atender e sair, que possamos ouvir. O que eu estou colocando no requerimento, você pode ouvir ou não, ué. Que é isso, ué. É esse caminho da CPI que eu acho que está errado. Deputado Major Araújo, o senhor quer opinar a respeito dessa... Não, eu acho que eu, nada óbvio aqui de deliberar o requerimento agora. Eu acho que não vejo problema nenhum nisso. Antes da decisão sobre a liminar. Eu acho que... Da cassação da liminar. Sim, eu acho que todo deputado tem direito de fazer o seu requerimento. Nós temos eu acho que a CPI pode deliberar, independente de decisão ou não. Eu acho que uma coisa, não, sinceramente, não atrapalha a outra. Perfeitamente, major. Entendi o senhor. Eu não entendi, foi o deputado Vinícius, na realidade. Se tem um requerimento, nós vamos apresentar. Se ele quiser votar contra, perfeito. Se amanhã tiver uma decisão, ótimo. Mas que nós já tenhamos os dois executivos na segunda-feira para nos ouvirmos aqui na CPI, ué. Se a liminar demorar mais não sei quanto tempo, se nós sentimos necessidade, nós vamos fazer o que tem que ser feito na casa. Deputado Tales, quem são os executivos? Marcelo Zanatta tem 30, 25 anos de empresa. Ele, além de 25 anos de empresa... Ele é responsável pelas 36 unidades, é capaz de esclarecer todas e quais dúvidas a respeito do investimento e geração de emprego. Pronto. Um outro, Fábio Augusto, diretor jurídico tributário da JBS, de todo o grupo. Esse é capaz de esclarecer quaisquer dúvidas relacionadas sobre tributação, incentivos fiscais, renúncias fiscais, entre outros assuntos lá na área. É isso. Pela ordem. São os dois executivos. Concede a palavra, presidente. O senhor tem a palavra, deputado Henrique Arantes. Presidente, eu não tenho direito a voto, porque meu titular está presente, mas eu gostaria de fazer uma opinar sobre isso. Acredito que a convocação destes dois diretores da JBS, para poder vir aqui responder as perguntas ao qual nos foram dadas em silêncio pelo presidente da empresa, ao não vir e buscar uma liminar à justiça, poderia vir, mas eu acredito que junto com o diretor-presidente, porque o fato dele não vir e a gente abrir para que os outros dois venham, e aí, supondo que esses dois venham na semana que vem, e o diretor-presidente se resolva daqui 3 semanas para que ele possa vir, aí vai alegar que não tem mais justificativa de que ele venha. E aí desmoraliza essa comissão de inquérito. Então, a minha sugestão, senhores, seria para que aprovado fosse o requerimento, que os três venham no mesmo dia juntos, aí aguarda resolver na justiça a questão do... Como é que chama o rapaz? É Wesley? Aguarda resolver na justiça se o Wesley vai vir ou não, se esse habeas corpus preventivo vai cair ou não. Se cair, aí marca os três juntos. Se não cair, marca os outros dois. A minha sugestão seria essa. A minha sugestão, presidente, a minha sugestão não é essa. Eu quero que põe meu requerimento em votação. Que na próxima segunda-feira, mesmo que a gente perca, não tem problema. Eu só estou colocando porque eu sinto confortável até pelo pedido exposto pelo meu prefeito, que esses dois membros executivos da JBS possam ser ouvidos na segunda-feira. É isso que eu estou pedindo. A partir do momento que tiver a decisão judicial, que possa também amanhã, se for o caso, a justiça permitir, que venha o seu Wesley. Então, se eu põe o meu requerimento para segunda-feira, os dois executivos serem ouvidos aqui na casa, que eu acho que seria importante. Questão de ordem. Só tem a palavra, deputado. Senhor presidente, eu, relator também, deputado Humberto, eu acho que uma coisa não atrapalha a outra, sinceramente. A CPI é soberana para deliberar se houve... Podemos ouvir os funcionários e podemos ouvir o executivo também. Não vejo problema nenhum nisso. Eu acho que nós podemos deliberar o requerimento do deputado Thales Barreto,
E se a liminar cair, nós podemos ouvir também o Joézer. Não tem problema nenhum nisso. Eu não vejo problemas. Não sei por que a polêmica, sinceramente. Ou podemos também, se for o caso, se a comissão entender, a maioria... Eu sou favorável ao requerimento, mas se a comissão entender também, manifestar a contrária. Olha, eu a minha obrigação é botar em discussão e votação o requerimento. Agora, eu vou dar minha opinião. Eu acho que o melhor, mais sensato, seria a gente esperar a decisão judicial em relação à cassação ou não da liminar, porque eles, acobertados por uma liminar, vieram aqui para depor. Nós não aceitamos. Presidente, nós aceitamos e propor. Presidente, deixa eu falar uma coisa para o senhor. O senhor é voto de definição. Então, nós vamos ouvir o deputado Humberto, que eu acho que ainda você vai botar em votação. O senhor não pode. Claro que eu vou botar em votação. Eu ia terminar dizendo o seguinte, viu, deputado Tales? Eu vou colocar em votação e eu, claro que, juridicamente, a gente tem que acompanhar a maioria. Né? Mas eu estava dando uma opinião. Eu acho que o mais sensato é poderíamos votar e esperar a decisão da liminar. Se a liminar fosse contrária, tudo bem. A gente ouvia só esses dois executivos que Vossa Excelência está indicando. Deputado, presidente, eu, em momento algum, estou falando que o Wesley não possa vir ou deixar de vir. Eu estou colocando, a CPI trabalha com dois nomes para que possam ser ouvidos na segunda-feira. Se a liminar cair, talvez até venha. Nós estamos colocando só isso. Deputado Tales, a próxima sessão ordinária é dia 18. Dia 18, que seja dia 18. É dia 18. Então, senhores, eu sinceramente não vejo o problema, porque até dia 18, essa liminar já foi analisada. O senhor mesmo me disse que esteve lá no tribunal cobrando. Então, se a decisão é essa do próximo dia 18, nós estamos aqui há 14 dias. Então, não tem problema, até porque, senhor presidente, daqui até lá, essa liminar já teria sido analisada, se vai manter ou cair. Né? Se nós conseguirmos o nosso objetivo, que é derrubar a liminar, o senhor Wesley, ele não seria convocado, ele já está. Já está, então, aqui nós não estamos abrindo mão da vinda do senhor Wesley. Né? O deputado Tales, a pedido lá do seu prefeito, da sua região, ele está sugerindo, através de um requerimento, que possa ouvir executivos da empresa. Qual foi nosso posicionamento aquele dia também. Aqui? Porque a informação que nos chegou é que era para ouvir advogado da empresa. Não. Entendeu? Não. Então, nós já ouvimos aqui alguns outros executivos de empresas, inclusive da Caoa. Caoa esteve aqui, não respondeu o que nós precisávamos, e aí houve a necessidade da convocação do senhor Carlos Alberto. Então, para o dia 18, eu não vejo problema. Relator, até eu tenho convicção que esses dois empresários, pelo que foi passado pelo Adalberto, que, na realidade, esses dois empresários, eles sabem mais que qualquer um diretor executivo. Eles são executivos da empresa em nível mundial, de nível mundial. As unidades do Brasil, hoje, eles que respondem. E uma das grandes plantas que eles têm é a planta de Mozarlândia, é isso que eu estou falando. Que nós possamos aqui estar ouvindo no dia 18, que nós vamos ter a reunião, só isso. Tales, nós vamos colocar em votação o requerimento. O requerimento... Proposto pelo deputado pela ordem, presidente. Tales está em votação. Pela ordem, a palavra, deputado. Senhor presidente, eu vou votar o requerimento, mas eu quero deixar bem claro aqui. Se a liminar cair antes, ou se for mantida a liminar, certo? Que no mesmo dia que nós formos ouvir os dois executivos, também seja a oitiva também do convocado anteriormente. O que não dá é ficar aparecendo que nós estamos tomando decisões aqui, e aí vem, um dia vem um atestado, um dia um liminar, no outro dia é alguém que fala que está com alguma coisa, porque daqui a um dia nós vamos perder aqui e isso ficar desmoralizados, porque vieram aqui empresas
que os proprietários vieram, se colocaram de plena prontidão, esclareceram as situações, saíram daqui, inclusive grande parte aqui daqueles que não tinham erro, e aqui eu quero citar alguns aqui, tipo o doutor Alberto Borges, o Zé Garrote, vieram aqui e saíram aqui deixando a disposição, querendo até voltar e fazer, enfim, então... Aqueles que têm culpa de alguma coisa, que têm peso na consciência de alguma coisa que está errada, eles estão, sim, procurando impeditivos para vir aqui. Os que não estão, eles estão vindo de bom grado e contribuindo. Aqueles, teve um que falou, nesse dia eu não posso ir, mas na próxima semana eu estou pronto para ir. Então, agora quem está protelando, quem está toda hora procurando justiça, médico, aquilo ali, aquilo lá, aí nós estamos sendo conivente com isso. Então, eu quero deixar bem claro. O resultado do liminar, o resultado do julgamento lá no Tribunal de Justiça, para mim, ele é, eu ainda mantenho a minha opinião. Por mim, podia vir até 10 aí da JBS, se for para contribuir, enfim. Mas ao a gente convocar, ficar procurando aí pelo em ovo e não vindo, e nós sendo lenientes com isso, aí eu fico preocupado aqui. Fico preocupado porque aí nós estamos aí, talvez, não tem problema nenhum. Por mim, podia vir, inclusive, creio eu, que o senhor... Por gentileza, deputado Thales. Mais 30 segundos. O senhor Marcelo Zanata e o Fábio Augusto, eles estavam aqui aquele dia. Salvo engano, estavam aqui aquele dia. Eu acho que não. Não sei, eu sei que tinham três executivos aqui, se colocaram a prontidão para falar, e nós falamos aqui, não, só serve se for ele, foi uma decisão colegiada da CPI. E agora nós estamos tomando outra. Mas eu vou votar favorável ao requerimento, mas desde que o resultado da liminar seja contrário à vinda do presidente. Deputado, mas muitas vezes a liminar a palavra, vai sair... deputado Humberto Aidar. O deputado Vinícius, até agora... Esta CPI não abriu mão de ouvir nenhum convocado por ela. Quando nós convocamos, o primeiro convocado aqui foi o senhor Carlos Alberto, né, e nós entendemos naquela oportunidade que outro, que era do setor que nós estamos investigando, poderia vir, ele veio, não respondeu o que a CPI perguntou, o próprio deputado Vinícius convocou, e ele está convocado, mandou o atestado e volta daqui 15 dias. Repito, nós não estamos, com esse requerimento, abrindo mão de ouvir o senhor Wesley. Eu repito, nós não teremos que convocá-lo, não. Ele já está convocado. Agora, não podemos aqui, deputado Vinícius, eu repito, nós não estamos abrindo mão de nenhum. Agora, o atestado, nós não temos como ir contra. Está aqui o atestado lá do Hospital Sírio-Libanês, em São Paulo. Se ele está protelando, né, se tem algum médico que é capaz de dar um atestado que ele está com erisipela e só pode vir aqui daí 10 dias, né, não somos nós que vamos impedir. Agora, deputado Vinícius, nenhum convocado, quanto a isso, não vai pairar nenhuma dúvida da conduta dessa CPI. Derrubando a liminar, o senhor Wesley, ele será ouvido, ele já está convocado. Então, o requerimento do deputado Thales, eu estou entendendo que ele está sugerindo aqui executivos que entendem que a gente possa ouvir, mas isso não abrindo mão do Wesley. É essa a informação. Se a liminar não cair e não tiver dia 18, nós vamos estar ouvindo, sem problema nenhum. Fui citado, senhor presidente. E só para deixar claro aqui, senhor presidente, que essa convocação do Wesley... nós não sabemos se ela é a melhor pessoa realmente para poder esclarecer os fatos do que nós estamos aqui querendo investigar. Se os dois executivos forem as pessoas mais, como se diz, gabaritadas para falar e cumprir o papel da CPI, por mim, excelente, esse é o papel da CPI. Só que, ao fato da gente convocar uma pessoa... O fato da gente convocar uma pessoa, e isso vai dando mérito para outras... que possível nós viemos a convocar, fazer do mesmo. Então, essa é a minha preocupação. Agora, o meu intuito aqui, o único e exclusivo intuito meu aqui, é justamente esclarecer esse caso que é da empresa, que nem por mim foi convocado. Nem por mim foi convocado. E quero dizer mais, não sei, aí é uma pergunta, que talvez essa decisão da gente aprovar um requerimento, isso também pode ser embasado e ser colocado lá, que não há mais a necessidade lá no tribunal. Não sei.
Quem sabe lá, não vai, a CPI já convocou os dois vão prestar esclarecimento, então não há necessidade mais, não sei, deputado, quem sabe. Então, assim, o que eu quero que só proteger aqui é a responsabilidade dessa CPI de depois questões futuras. Agora, se por acaso os dois vierem aqui resolver a situação, deixar não pairar dúvida nenhuma, por que convocar um terceiro ou um quarto ou um quinto? Então não é pessoal, porque fica parecendo que é pessoal, tem que ser o fulano ou o ciclano. Eu quero é que a empresa venha aqui e resolva a situação que nós estamos investigando. Essa é a minha única argumentação. Não vou falar nada, não. Perfeitamente. Está em votação, deputados que forem favoráveis, permaneçam como estão, os contrários que se manifestem. Aprovado. Questão de ordem, presidente. O senhor tem a palavra pela presidente, ordem. Presidente, o que eu pondero, aí é porque vê a luz, e a gente tem que ter muito equilíbrio também. Por quê? Eu sei o trabalho e a dedicação de cada um. Eu sei o esforço que nós estamos fazendo nessa CPI, o estudo especial do nosso relator, a dedicação dele em entender o que aconteceu. Essa CPI ela já teve ganhos formidáveis, até o esclarecimento da sociedade, que eu tenho certeza que não tinha noção de muitas coisas que aconteciam. Crédito Moeda, hoje os TARES estão no portal Transparência, são projetos importantes. Mas os incentivos transformaram o nosso Estado. Nós saímos de um Estado de um PIB de 17 para 200 bilhões. E algumas acusações, nós temos que refletir. Não estou falando que está certo, não, mas nós temos que refletir. Algumas situações são claras em relação a alguns líderes dessas entidades que representam o segmento de indústria e comércio, que a CPI estava expondo alguns empresários. Eu não vi expondo, mas a gente tem que ter equilíbrio. Né? Tem gente que tem história. Por exemplo, você chamar aqui um Zé Garrote, a empresa nasceu com o Zé Garrote, com o sogro dele. Ele tem tudo que aconteceu na empresa, o Zé Garrote sabe o que aconteceu. Alguns outros empresários, não. Acabaram empresários que são executivos, acabaram de assumir. Nós tivemos aqui o cara da de Anápolis, da Caoa, por exemplo, que não tinha 5 anos de empresa. Esse cara não ajudou em nada. Ele não tem a história de até como foi surgida a empresa. É isso que eu falo. E a gente também tem que ter noção de não expor também o próprio segmento. Só isso que eu pondero. Né? Hoje nós sabemos e nós queremos, indiscutivelmente, é a geração de empregos, mas com justiça. Muito bem, vamos convidar para sentar ao nosso lado aqui o senhor Ailton Coimbra Bonfim, ele é vice-presidente da SVB Automotores Mitsubishi, acompanhando ele o advogado doutor Felicíssimo de Sena. Cumprimento também o doutor Rubem César, auditor do Tribunal de Contas dos Municípios, o doutor Rafael Rodrigues Vasconcelos, procurador da Assembleia Legislativa de Goiás, e doutor Alcides Ferreira, também representando aqui a Mitsubishi. Sejam bem-vindos. O senhor senta de... O senhor de lado, deixa ele sentado lá de cá. Isso. Nós já vamos iniciar, então, né, deputado Humberto? Eu passo a palavra à Vossa Excelência, que é o relator dessa CPI. Senhor presidente, senhores deputados, convidados, me parece que a empresa vai querer apresentar um vídeo, não é isso? Só para ratificar aqui, senhor presidente, o trabalho da CPI. Agradecer aí a presença do vice-presidente da Mitsubishi. Há um trabalho orquestrado dessas entidades que representam os setores de demonizar aqui a CPI. Nenhum convidado que aqui esteve, foi execrado, foi tratado sempre com muita educação, nós mostramos números. Então, senhor presidente, o que esses setores estão dizendo não procede, não é verdade. O que um membro ou outro da imprensa está tentando colocar a CPI
como um instrumento de acabar com os empregos em Goiás, são artifícios usados exatamente para acabar com a CPI. A CPI segue o seu caminho, nós estamos preparando o relatório baseado nas pessoas que estamos ouvindo, mas numa farta documentação aqui trazida, e nós vamos seguir até o final. Eu gostaria, então, senhor presidente, que Vossa Excelência concedesse aí o tempo, não sei se 10, 20 minutos, para que eles possam fazer a sua apresentação. Nós vamos dar ao senhor Ailton 10 minutos para fazer suas apresentações. Antes de mais nada, boa tarde a todos. Agradeço pelo convite. Nós viemos aqui com o propósito de contribuir com essa comissão. Queria cumprimentar os membros titulares da comissão na presença do presidente Álvares Guimarães, do relator Humberto Aidar, deputado Vinícius, deputado Tales, deputado Major. E eu queria falar um pouco do meu histórico na própria empresa. Eu tenho 30 anos de carreira. Desses 30 anos, eu estou há 20 anos na HPE Automotores do Brasil, onde eu comecei como supervisor da área tributária, depois assumi a gerência, depois eu assumi a gerência da área jurídica e tributária, depois, a partir de 2014 até então, na HPE, como diretor jurídico do departamento. A HPE, como quase todos devem saber, é uma empresa de capital 100% nacional, cujo sócio fundador tem mais de 5 décadas atuando no setor automobilístico, ou seja, desde 1968. Em 1991, conseguiu a concessão da marca para ser representante da Mitsubishi Motors no Brasil. Depois, ele conseguiu, posteriormente, a concessão para representar a Suzuki. Em 1997, firmou o protocolo de intenção com o Estado de Goiás, por acreditar no Estado de Goiás, por entender que esse Estado é um Estado promissor, continua sendo, portanto, nós estamos aqui há 20 anos no Estado, estratégico do ponto de vista de distribuição, da mão de obra. Nós percebemos claramente, eu estou há 20 anos, são pessoas com garra, comprometidas com o resultado e com vontade de crescer e desenvolver. Em 1998, nós firmamos o protocolo de intenção para a fabricação. Hoje, nós temos um complexo produtivo completo, com testes, com engenharia, todas as modalidades de engenharia, onde nós desenvolvemos na cidade de Catalão. Eu sou formado em administração de empresas, fiz também a faculdade de comércio exterior com ênfase em marketing internacional, depois eu fiz direito. Queria agora pedir a licença de todos, nós temos um vídeo institucional da empresa que nós queríamos apresentar. A HPE Automotores do Brasil é um grupo de capital 100% nacional, com mais de 50 anos de tradição em atividades no setor automotivo. Representante oficial das marcas Mitsubishi Motors e Suzuki no país, com produção e comercialização de veículos, a empresa está presente no mercado desde 1991. Em 28 anos de atuação, a empresa tem contribuído ativamente com o fomento da indústria. Instalada no estado de Goiás desde 1997, quando iniciou a construção de sua fábrica, a HPE investiu US$ 1 bilhão, equivalente a cerca de R$ 4 bilhões. Tem promovido o desenvolvimento do município de Catalão, onde está sua planta industrial, com capacidade para produzir 120 mil veículos ao ano. Desde que começou a produzir, no final do ano de 1998, a unidade já fabricou 12 diferentes plataformas de veículos. As modernas instalações da HPE em Catalão constituem um verdadeiro condomínio industrial, onde, além da própria fábrica, outras 19 empresas já se instalaram. Este amplo complexo abriga as diversas áreas que compõem o processo de produção de veículos, incluindo solda, tratamento corrosivo, pintura, montagem, fábrica de motores, fábrica de chassis e pistas de testes, já que 100% dos veículos têm a qualidade testada no local.
O condomínio também recebe as áreas de desenvolvimento de produto, engenharia de manufatura e estúdio de design, além de um amplo armazém de peças capaz de atender 98% da demanda, fortalecendo o pós-vendas das marcas. Comprometida com o respeito ao meio ambiente, a fábrica da HPE recicla 100% do material excedente e ainda conta com uma estação de tratamento de efluentes. A presença da empresa na região também tem contribuído fortemente com o desenvolvimento humano, por meio da geração de muitas oportunidades de trabalho, incluindo jovens aprendizes, portadores de necessidades especiais e estagiários. Para se ter uma ideia, o total de empregos gerados pela HPE direta e indiretamente já chegou a cerca de 11 mil. Hoje, a empresa é responsável por mais de 6 mil empregos aproximadamente. No total, 93% da mão de obra aplicada na fábrica provém de Catalão, incluindo profissionais dos mais diversos segmentos. Independentemente da formação de cada um desses colaboradores, entre eles, engenheiros de produção, engenheiros de produto, engenheiros mecânicos e muitos outros, a HPE investiu na capacitação profissional voltada especificamente para o trabalho a ser executado em seus processos, ou seja, uma qualificação local personalizada que contribuiu de maneira significativa com o desenvolvimento profissional e pessoal de seus funcionários. É sabido que o salto dos índices de IDH e PIB da cidade e do estado nos últimos anos foi expressivo. Além disso, a HPE já contratou produtos e serviços de 191 fornecedores no estado de Goiás. O que a Mitsubishi fez foi verdadeiramente dar o alicerce primordial para o crescimento da cidade, para que ela se transformasse nessa que é uma das mais importantes cidades do interior brasileiro. A Mitsubishi chegou a ter 6 mil funcionários. Ela chegou a empregar 5% da população de Catalão e foi responsável por 51% desse índice de ICMS, que é o que nós recebemos todo mês através do governo do estado. A cidade deve muito ao setor automobilístico. Desde sua instalação, a empresa pagou mais de 10 bilhões de reais de tributos. Deste total, mais de 1 bilhão foram pagos diretamente ao estado de Goiás, enquanto mais de 2 bilhões de reais foram repassados pela União aos estados e municípios. A riqueza da nossa cidade vem do seu PIB, que é um dos maiores do interior do Brasil. Isso devido à presença de uma grande indústria como a HPE aqui conosco. A HPE em Catalão representa uma parte muito significativa dos impostos arrecadados. Isto traz segurança, moradia, saúde, educação. Em remuneração de funcionários, o montante chega a mais de 1 bilhão e 400 milhões de reais. O reflexo disso é uma importante injeção mensal na economia da cidade, que gira em torno de 10 milhões de reais, promovendo uma forte movimentação do comércio e serviços locais. A folha salarial da HPE movimenta na economia de Catalão em torno de 8 milhões de reais, dinheiro esse que circula em todos os segmentos. Os benefícios são mais vendas, mais empregos e, em cascata, mais impostos que vêm trazer benefício a todos. Nesses últimos 20 anos, tem o divisor de águas, depois da chegada da Mitsubishi na nossa cidade. A maior fonte pagadora que existe no nosso município é a Mitsubishi. Então, fora o salário, tem outros benefícios. Nós temos um Vale Card, que é um vale alimentação, onde o trabalhador compra em qualquer mercearia no valor de R$ 400. Isso hoje gira R$ 800 mil por mês no nosso município e na região sudeste. Fora um plano de saúde, que cada trabalhador tem, em média, 3 vidas agregadas. Ou seja, todo funcionário é multiplicado por 3. Essas famílias não enfrentam, né, a fila do SUS. Eu lembro que em 2012 nós conseguimos, com o sindicato, uma participação do lucro e resultado de R$ 10 mil para cada trabalhador. Naquela época era 2.500 trabalhadores. Num dia só foi depositado na agência bancária em Catalão R$ 25 milhões. Né? Nesse dia foi um recorde. Nós temos uma concessionária de moto aqui na nossa cidade, onde vendeu mais de 100 motos num dia só. Né? Então mostra o poder, né, que não é só o salário, além do emprego, tem outros benefícios, que isso aí também
também uma renda indireta para o trabalhador, que é gasto no nosso comércio, na nossa cidade. São mais de 20 anos de presença da HPE Automotores do Brasil no estado de Goiás, um dos principais polos econômicos do coração do Brasil. Duas décadas de crescimento e de desenvolvimento junto à cidade de Catalão, berço dos veículos Mitsubishi Motors e Suzuki. Tanto o estado de Goiás quanto a cidade de Catalão possuem papel fundamental não somente na história da empresa, mas também nas estratégias de desenvolvimento de suas marcas. Por isso, a HPE reforça seu compromisso de fortalecer o crescimento regional nas mais variadas esferas, porque a HPE acredita na dedicação de seus colaboradores e aposta na importante força de trabalho local. E vamos continuar crescendo juntos. A partir desse momento, me coloco à disposição dessa comissão para prestar as informações que possam auxiliá-los. Deputado Humberto Aidar tem a palavra. Boa tarde, senhor Ailton Coimbra Bonfim. Verificando aqui os dados fornecidos pela Secretaria da Economia, e aí eu chamo a atenção dos pares, consta que a arrecadação média anual da Mitsubishi dos anos de 2010 a 2011, era de aproximadamente 100 milhões. Houve uma queda em 2012 para aproximadamente 40 milhões. Em 2013, para aproximadamente 700 mil reais. E a partir de 2014, a arrecadação da empresa sofre aí uma queda vertiginosa, passando a ter uma média de menos de 100 mil reais anuais. Ou seja, uma empresa que chegou a pagar 100 milhões de impostos ao Estado, baixa depois para 40 milhões 700 mil e hoje 100 mil reais. O que motivou essa queda? Na verdade, quando nós pegamos esse número, é difícil da gente acreditar. Eu gostaria que o senhor pudesse nos explicar por que a empresa que já recolheu 100 milhões, hoje recolhe 100 mil. Os números que nós temos aqui, eu não tenho esses números em mãos, mas o que nós temos são, desde que nós começamos a planta industrial até a atual, nós injetamos, recolhemos de tributos, de forma geral, em torno de 10 bilhões de reais. Desses 10 bilhões, 1 bi foi para o estado de Goiás. E desses 10 bilhões, tiveram os repasses, como foi mostrado no vídeo, em torno de 2,1 bi. A partir do momento que a empresa firmou todos os protocolos em 98, com as readequações e com todos os investimentos que ela se comprometeu, ela passou a empregar parte daquele valor que era do imposto em investimentos, ou seja, tudo, só de investimento a empresa, nesse período de 98 até a atual, nós temos, como mostrou no vídeo, bi de dólares, que corresponde a 4 bilhões. Ou seja, todo o incentivo recebido, ele é obrigado a reinvestir na planta. Então, portanto, eles foram devolvidos à planta, gerando mais emprego, mais empresas adjacentes. Nós tivemos ali, como mostrou no vídeo, 191 empresas na planta, fornecedores. Só no complexo de condomínio industrial tem mais 19 empresas. Portanto, geração de outros impostos também. São os impostos em cascatas ou adjacentes. Sr. Ailton, é importante a presença de quem conhece realmente a empresa para contestar os números, até porque depois, no relatório final, nós vamos fazer a juntada da documentação. Eu tenho aqui, no exercício 2015-2016, teve uma arrecadação, respectivamente, de 38 milhões e 21 milhões, mas 2015 e 2016, mas esses valores, está incluído o valor de adiantamento, antecipações previstas na instrução normativa 1213,
são relativos à antecipação de ICMS, que transformou em crédito acumulado na escrita da Mitsubishi. Ou seja, o que nós percebemos, senhores deputados, peço atenção aqui, com clareza, a Mitsubishi, ela recolhia, ela tinha pagava um tanto para o Estado até a chegada da Caoa. A Mitsubishi, ela passa a ser uma outra empresa quando chega a Caoa e a Mitsubishi exige o mesmo tratamento. Depois de celebrado o TARI 211, a Mitsubishi recebe 120 milhões de reais em crédito moeda para ser apropriado em até 60 parcelas, correto? Perfeito. É essa a informação. E eu solicitei informações à Secretaria da Economia sobre a concessão do benefício à Mitsubishi. O que nós verificamos dentro dos documentos? É por isso que é importante que alguém da empresa com conhecimento venha, doutor Hélio, para poder contestar os números e depois nós checarmos com as informações que nós temos. O Fomentar, ele foi concedido em 98, deputado Tales. A partir de 2011, tendo a Mitsubishi requerido isonomia com a Caoa, que eu acabei de dizer, foram concedidos à empresa três modalidades de crédito outorgado. Um sobre as operações com veículos de sua própria fabricação, o outro aqui sobre as operações de vendas de veículos importados e um terceiro para fazer face ao investimento da empresa. Os dois primeiros incidem sobre operações que geram imposto devido. O terceiro foi concedido em moeda, de forma desvinculada de realização de operações, ou seja, foi concedido sem que a empresa gerasse um real de ICMS. Esse crédito foi uma inovação na concessão de benefício fiscal aqui no Estado de Goiás. Nós estamos com um projeto de lei exatamente para acabar com o crédito moeda, sem gerar ICMS, diferente do crédito otorgado que você recebe em cima do que recolhe de ICMS. Era como se fosse feita aí uma retirada direta dos cofres do Estado, sem ingresso de qualquer recurso por parte da empresa. Isso não foi privilégio apenas da Mitsubishi, né? Foi da Caoa, Superfrango, Pifipaf, Novo Mundo, tem algumas empresas. Ailton, as operações realizadas pela empresa geravam ICMS suficiente para suportar um benefício dessa ordem? Houve acúmulo de crédito na escrituração fiscal? Se houve, qual destino era dado com esse crédito acumulado? Eu agradeço pela pergunta, especialmente para esclarecer. Sim. Inclusive, pegando o gancho com a colocação do deputado Tales, ao perguntar se esse crédito foi concedido sem contrapartida. Não, ele foi concedido com contrapartidas. Essa lei, que é 16.671, é a lei de 2009. Nós aderimos a essa lei, portanto, 2 anos após, que foi em 2011. E como nós mostramos no vídeo anteriormente, a empresa investiu, desde o início da sua instalação até atual, 4 bilhões de reais. Com o crédito otorgado, as contrapartidas foram, teria que se gerar, entre empregos diretos e indiretos, 2.400 empregos, e de investimento, nós fomos obrigados, isso tudo firmado em lei, em TARES, foi atribuído à empresa a investir 1 bi, e nós investimos até agora 1,5 bi. E o ICMS, como todos conhecem, ou como política, a política de incentivos no mundo, e não é diferente no Brasil, ela tem um propósito de gerar empregos e riqueza para alguma região. Não é que esse dinheiro estava no cofre do Estado e foi dado à empresa. Se não houvesse operação dentro do Estado, não haveria recolhimento de tributos. E não tendo recolhimento de tributos, não teria também geração de empregos ou renda. E mais do que isso,
foram atribuídas, atribuídas contrapartidas, sendo que todas elas foram cumpridas. Não sei se eu respondi. Houve transferência do crédito acumulado a outros contribuintes? Sim. Quais? Houve, nós temos uma relação, nós estamos falando de 120 milhões, nós fizemos com base, lembrando bem, que as disposições legais e as disposições que estão nos TARES, elas determinam claramente que este crédito, no qual, como eu disse antes, exige contrapartida de investir um BI, gerar empregos, ele poderia ser transferido como forma de gerar uma receita à empresa para outros contribuintes, mas desde que submetido e aprovado pela Secretaria da Fazenda. Ou seja, eu não posso simplesmente pegar, transferir através de uma nota, aplicando um deságio, sem submeter ao crivo das auditorias da Secretaria da Fazenda. Então, ou seja, todas as transferências foram auditadas pela Secretaria. Mais do que isso, desde quando nós iniciamos o nosso projeto em 98 até atual, até brigarmos por produzir, que foi agosto de 2018, nós passamos por várias auditorias, cumprindo 100% com o compromisso assumido. Então, as transferências que nós fizemos foram, eu tenho aqui, não sei se, só um minuto. Nós fizemos venda desses 120 milhões que foram concedidos, apenas 20 milhões que foram para Flávio Calçados, SR Brasil, Irmão Soares e Agel Materiais. Ou seja, dos 120 milhões, mesmo cumprindo com todas as contrapartidas, foi autorizado pela Secretaria da Fazenda, até agora, apenas 120 milhões. Desculpa, 20 milhões, dos 120 milhões. O último crédito moeda de 120 milhões, o senhor disse, ele não foi totalmente transferido ainda, encontra-se acumulado na escrituração fiscal, 64 isso. milhões. É aproximadamente, isso. Aproximadamente, dos 120, ainda tem 64 milhões. O acúmulo de crédito na escrituração fiscal totaliza 103 milhões, valores aqui que eu peguei até 31 de dezembro de 2018, um adiantamento de 39 milhões. O saldo de crédito moeda, esse que pode ser transferido a qualquer contribuinte com a autorização da Secretaria da Economia, 64 milhões. Então, de 120 para 64. Isso, aproximadamente. Não foi apenas os 20, né? É porque as contas não estão batendo aí, não. Não. Se era 120, porque tirou 20, fica 100. Se usou, tem no mínimo aí, se usou, se tem em aberto 64, tem 36 milhões aí que está sumido, ué. É o adiantamento de 39 milhões. Nós fizemos adiantamento ao Estado, que o Estado, por previsão, instrução normativa, ele determina quando ele devolve. É uma espécie de empréstimo compulsório. Ainda que a empresa, à época, entendesse que seria, abre aspas, inconstitucional, porque empréstimo compulsório só é possível à União, a empresa antecipou esses valores e, à medida que o Estado determinava, ele soltava as resoluções dizendo: você pode agora apropriar aquele valor que me foi emprestado. Até hoje, não foi liberado 100% desses valores. Inclusive, saiu uma resolução no final do ano passado, prorrogando essas devoluções só para o final de 2020. Então, nesse montante está também as antecipações que foram feitas. Os números aí batem, deputado Tales. Eu não tinha entendido aqui, porque eu fiquei... tinha 36 milhões ainda não, perdido. Não, tem o adiantamento de 39 milhões e o crédito moeda ainda 64 milhões. E só utilizou 20 milhões dos 120. Porque... Isso. Aí chega a 103 milhões. São números da Fazenda. Relativamente aos outros dois créditos otorgados, 98% do ICMS devido pelo Fomentar e 93,33% sobre o ICMS devido relativo à parcela não financiada pelo Fomentar,
Qual foi o montante fruído pela empresa nesses últimos 5 anos? É, como eu disse antes, caro deputado, eu não tenho os números exatos, porque nós firmamos desde 1998 até agosto de 2018, que foi quando nós migramos, são vários TARES e TARES de readequação, mas o que eu posso dizer é que no total que foi liberado para a empresa, desde a sua instalação até atual, em torno de 16 bi, e nós usamos até hoje 5 bi. Então, restariam ainda em torno de aproximadamente 13, mas a empresa usou até hoje 5 bilhões. A Secretaria da Economia usa um termo que alguns empresários aqui estiveram e não concordam com o termo, que é renúncia, a renúncia fiscal. Do financiamento fomentar, correspondente a 70% do saldo devedor do imposto, 975 milhões nesses últimos 5 anos. Crédito otorgado 98%, 29 milhões, otorgado de 93,33, 385 milhões, e o moeda 120 milhões, correto? É possível que sim, eu teria que dar uma olhada nesses números, como eu disse, são os números muito detalhados, o que eu tenho nas minhas anotações, a gente pode confrontar sem qualquer problema posteriormente, é que do valor que foi liberado de crédito otorgado, nós temos um valor, contando com 120, dá 5.520, 5.520, ou seja, foram 5.400 advindos do TARI 211, de 2011, e que representava a parcela não incentivada, e o 120, que é o crédito financeiro. Então, desse valor, nós usamos 813, teria ainda 4 bi para ser usado. Qual que é a carga tributária praticada pela Mitsubishi CMS atualmente? Considerando aí as vendas e transferências do montante CMS próprio pago. Então, do total de tributos que a empresa pagou até hoje, desde a instalação da fábrica, que nós mostramos que é em torno de 10 bilhões, a carga tributária seria em torno de 17,37, isso contando todos os tributos, federal, estadual e municipal. Então, a carga tributária da empresa. Sim, mas só o ICMS do Estado. Então, especificamente em relação ao que foi pago ao Estado, dá uma carga tributária de 1,96. Pela ordem. Só para complementar isso aí, atual hoje é isso? Por exemplo, um carro de 100 mil reais que sai da Cegonha para cá, qual que seria o valor pago pela HPE? Provavelmente, acho que deve estar em torno, Vinícius, deputado Vinícius, em torno de 1,17 por aí, porque nós não podemos considerar, porque o imposto ele vem associado a outros pagamentos, porque é a condição dos programas, fomentar ou produzir. Para você ter do valor do programa, vamos pegar o exemplo do fomentar, você tem 100% apurado, 70% você financiava, paga-se 30%, depois você paga o protege, você tem juros e você compra o leilão. Então, você tem que somar tudo isso. Permite uma interpelação bem breve? Oi? Permite uma interpelação bem breve? Sim. No caso que o senhor disse, por volta de 1,17% de CMS por carro produzido. Então, um carro que custaria 100 mil reais para vocês venderem ao consumidor, você pagaria R$ 1.117 de CMS, mais ou menos? Não sou especialista em conta, mas é provável. Isso já é 4 vezes mais que paga a Caoa. Não, mas... nós temos aqui números diferentes. Na verdade, já incluído aí os adiantamentos, o ICMS próprio é de 0,28, não um ponto qualquer coisa, 0,28. O ICMS total, incluído aí a importação, o leilão fomentar, a substituição tributária, chega a 0,79. Então, os números que nós temos aqui, na verdade, o ICMS recolhido é de 0,28, a Caoa está 0,24. Correto? Essa informação é correta? Os números são diferentes, pelo que nós temos. Como eu disse antes, o acessório segue o principal. O tributo, que é o ICMS,
Atrelado a ele, você tem lá o Protege Goiás, você tem os juros, você tem o financiamento, e você, com base em tudo isso, é somado, você chega a uma carga tributária. Então, isoladamente, como eu disse no início, se você pega pelo valor total da operação inteira da empresa, a carga tributária é em torno de 17,37. Em relação a Goiás, apenas ao Estado de Goiás, o que é pago ao Estado de Goiás, que são todas essas condições, chega a 1,96. É o que nós temos de carga, mas eu acho que não há nenhum impeditivo. Nós podemos depois prestar um esclarecimento, sim, a essa comissão, se for necessário, mas estamos à disposição. É isso, deputado Tales. Nós temos uma informação, deputado Vinícius, deputado Major, de ICMS próprio 0,28 e o ICMS total 0,79. Né? Depois, a CPI fica aberta, Ailton, e nós fizemos aqui a mesma colocação para todos que tiveram aqui, para que vocês possam contestar essa informação, porque é essa que nós recebemos da Secretaria da Economia. Então, caso vocês tenham esse outro número que possa ser comprovado com a documentação do recolhimento, eu, como relator, estou me colocando à disposição para receber essa documentação. Perfeito, nós ficamos agradecidos. Só para que o senhor possa anotar, então, o ICMS próprio, a informação que eu tenho é 0,28, e o total, incluído, repito, importação, leilão e fomentar, e a substituição tributária, chega a 0,79. A carga tributária de ICMS, então, próprio, que o setor submete aproximadamente 0,28. E a gente está sempre dizendo aqui que... E aí é que chama atenção, porque a microempresa que menos paga é 1,5. Então, tem essa informação que é difícil, se a gente fizer uma leitura, de entender. A Mitsubishi, ela possui aí um volume de saídas, se a gente analisar aqui, senhores, 2014 a 2018, aproximadamente 21 bilhões, enquanto o ICMS próprio efetivamente pago aos cofres públicos, nesse período, foi de 58 milhões. Ou seja, uma saída de 21 bilhões... O ICMS, 58 milhões, praticamente adiantamentos, né? Lembrando que esses adiantamentos são, já foi explicado aqui, acumulados na escrita do contribuinte. 39 milhões em dezembro de 2018, eu já disse aqui, eles têm lá acumulado. Há quanto tempo a empresa não apresenta saldo ICMS a pagar em sua escrita fiscal? Ailton. Prezado deputado, antes de mais nada, eu queria pedir se é possível termos acesso a esse documento, onde refere a carga tributária, tanto do ICMS importação, todos que você acabou de dizer aqui, Vossa Excelência, pudesse nos disponibilizar para que nós analisemos e voltemos à comissão. Com relação ao pagamento de tributos, há que se notar, como nós dissemos no início, que nós investimos na fábrica 4 bilhões desde que nós aqui instalamos. Com o advento da crise em 2014, e não o nosso setor foi privilegiado, mas todos os setores da economia brasileira, nós podemos registrar aqui em torno de 13 milhões de desempregados. A empresa foi afetada substancialmente. No vídeo nós mostramos ali que nós temos uma capacidade de produção de 120 mil carros ano. Nós chegamos em períodos áureos a chegar a fabricar quase 60. Hoje nós estamos com uma fábrica totalmente ociosa, onde houve investimento maciço de 4 bilhões, uma fábrica ociosa gerando custos, que nós não conseguimos, para esse ano está projetado até o final do ano, talvez em torno de 16 mil carros produzidos, ou seja, o mercado não consegue absorver. Logo, tudo isso afeta diretamente faturamento, recolhimento de tributos. Mas, ainda assim,
A empresa nunca deixou de cumprir com suas obrigações assumidas, inclusive, mesmo como eu disse no início, a espécie de empréstimo compulsório, que é a antecipação, a empresa nunca se opôs aos pagamentos de Protege, nunca questionou, e a gente vem contribuindo efetivamente com o Estado por acreditarmos no Estado. Questão de... Permite, presidente. Deixa eu fazer só na resposta dele ali. Sim, sim, mano. Bem, o senhor falou, senhor Ailton, que houve a crise, que houve uma redução na produção de veículos. Né? Se houve redução, houve também demissões? Eu posso falar efetivamente que eu estou há 20 anos na empresa. Eu nunca assisti demissão em massa na empresa antes da crise no país. Essa crise de 2000, a partir de 2014. Assisti nos jornais ou li durante todo esse período que eu atuo no segmento automotivo, demissões em outras montadoras em massa, mas nós nunca fizemos isso. As demissões eram pontuais ou de ajustamento. Infelizmente, por conta da crise e por conta de um reflexo na cadeia de distribuição de veículos, que é a concessionária e o consumidor, não teve outra maneira senão reduzir quadro. Isso sim, foi exatamente um ajustamento. É onde eu vou aqui também, a Novo Mundo teve aqui outras empresas. O senhor acabou de falar que houve investimentos e, enfim, geração de emprego, sempre cumpriu, mas quando demite, não está descumprindo uma das... Não, porque... Das metas aí, da contrapartida, que é geração de emprego? Senhor. Eu agradeço a pergunta, deputado major, mas como nós mostramos no vídeo, a empresa gerou, entre empregos diretos e indiretos, desde que instalou a planta em Catalão, 11 mil empregos. Em maio de 15, quer dizer, esse dado em maio de 15, atualmente nós temos 6 mil empregos, ou seja, mesmo com essa redução que foi inevitável, nós ainda continuamos mantendo em torno de 6 mil empregos gerados, entre diretos e indiretos. Ou seja, portanto, se a gente pega o crédito outorgado, que ele dispunha que tinha que se gerar 2.400 empregos, entre diretos e indiretos, hoje nós temos 6 mil empregos gerados. Nós vamos pedir aos deputados... Vamos assegurar a palavra ao nosso relator, deputado Humberto Aydar. Assim que ele terminar, nós vamos escrever todos que interessarem fazer pergunta. Tá bom, sim? Pois não, deputado? Não, vai escrever. Eu vou encerrar aqui, senhor presidente. Nós verificamos aqui com essas informações uma situação atípica. O montante pago pela empresa é inferior ao crédito moeda que foi recebido. Crédito moeda 120 milhões, valor de ICMS recolhido nos últimos 5 anos, 59 milhões. Nós vamos aguardar a documentação da Mitsubishi para que a gente possa confrontar com os documentos enviados pela Secretaria da Economia. Eu queria, prezado deputado, eu queria fazer só uma ponderação. Que nós somos HPE, Automotores do Brasil, nós somos representantes das marcas Mitsubishi Motors e Suzuki. É só uma consideração, por favor. Okay. Tem a palavra, pela ordem, deputado Thales Barreto. Posteriormente, deputado Henrique Arantes. Boa tarde aos deputados aqui presentes, ao querido felicíssimo amigo de muitos anos, sejam bem-vindos a essa casa, felicíssimo. Tem muita história aí na advocacia de Goiás, com muito trabalho, muita dedicação. E ao doutor Ailton, né? Ailton, deixa eu te começar a entender aqui. Primeiro, o senhor reconhece que o senhor utilizou o crédito moeda, perfeito? Foi um mecanismo importante para a empresa vir para Goiás? O crédito moeda, quando... Foi oferecido a vocês. Foi um ponto fundamental para a empresa ou não? Não. Até porque, como os membros dessa comissão conhecem muito bem, a lei que foi instituída, que é do programa Fomentar, ele é da década de 70, ou seja, a lei de 1971. E os incentivos, ele mostra-se como um caminho
acertado, especialmente para os estados. Se você pega as disposições constitucionais, especialmente o artigo 3º, 43, combinado com o 170 da Constituição, ele dispõe que uma das formas que se usa para criar ou eliminar ou reduzir a desigualdade regional e social é através de incentivos. Seria o produzir ou fomentar que vocês então, utilizam. E nessa linha, assim fez e faz a União, com o Sudene, Sudam, Sudeco, com a Lei de Esporte, a Lei Rouanet, que é uma das mais antigas, e o Estado de Goiás, de forma muito inteligente, assim o fez na década de 70. Portanto, o fomentar já existe há mais de 50 anos. A empresa está aqui há 20 anos. Então, quando nós nos instalamos, em 1998, já existia normas expressas determinando sobre o programa. A empresa veio para cá porque ela acredita, como o Estado de Goiás, que é um estado, um potencial estado do país, acredita como um centro de distribuição extremamente importante, tanto que nós já estamos aqui há 20 anos, desenvolvendo essas atividades, cumprindo com todas as obrigações e contrapartidas, acreditando na mão de obra do Estado, investindo, e, inclusive, ajudando muito na produção de mão de obra qualificada. Além disso, o crédito otorgado, no qual você fez, Vossa Excelência fez referência, ele é de 2009. Nós aderimos a essa lei, que é 16.671, em 2011, portanto, muito posterior. Não foi isso que foi o elemento que é o crédito moeda que nos trouxe aqui. Perfeitamente. Deixa eu te fazer agora, para você entender onde que eu quero chegar. Há outra unidade da Federação da Mitsubishi, além de Catalão? Nós temos uma unidade em São Paulo, mas é um escritório administrativo. Produção não, somente aqui? Só Catalão. Na América do Sul, tem uma outra unidade ou não? Da HPE, 100% aqui em Catalão, no Brasil. Não, Mitsubishi não, nós somos a HPE, nós representamos as marcas. No Brasil, não. Nós somos representantes oficiais aqui. Houve alguma outra unidade da federação que ofereceu alguma vantagem de incentivos igual a Goiás, ou mais ou menos de vocês, quando vocês montaram? Ou é até hoje em dia que nessa discussão de incentivo fiscal, houve algum questionamento de oferecer mais para vocês ou não? Essa pergunta é muito interessante, eu agradeço, deputado Tales, por dois motivos. Os incentivos fiscais, que eles começam pelo histórico na década de 70, a exemplo que fez o Espírito Santo com o Fundap, Paraná, outros, o Estado de Goiás também saiu à frente com os incentivos. Nós aderimos à época ao incentivo, como eu disse antes, por ser uma parte muito estratégica do nosso negócio, que é a distribuição através do Centro-Oeste, ou seja, o centro de distribuição no Brasil. A questão de incentivos, por outro lado, ela já foi muito debatida no Brasil, se era devido ou não. A DINs já foram julgadas pelo Supremo, no caso do Paraná, outras, a ponto desse assunto ser levado para o Congresso Nacional em 2017, onde foi aprovado, através de um PLS 130, que inclusive é de autoria da Lúcia Vânia, aqui do Estado de Goiás, e ele foi convertido na Lei 160. 160, que depois essa foi aprovada pelo Congresso Nacional, depois saiu-se um convênio, que é o Convênio 190, onde convalidou os incentivos. Ou seja, o próprio Congresso Nacional entendeu que essa política de incentivos ela é fundamental para o Brasil, especialmente para dar aos estados uma capacidade, uma autonomia, porque se ele ficar só à mercê do que a União irá fazer para tentar erradicar, como dispõe a Constituição, as desigualdades regionais, isso não aconteceria. Então, a Lei 160, ela convalidou com a remissão o passado e ela reinstituiu os tributos daqui para frente. Dentro dessa linha, por exemplo, caso modifique os incentivos fiscais em relação ao segmento automotivo, há uma possibilidade dessa empresa, de vocês, saírem de Goiás ou mesmo até ficar inviável em termos administrativos, financeiros? Há essa possibilidade? Isso tem que ser discutido, sem sombra de dúvidas, com os executivos, os sócios da empresa, mas, como eu disse antes, a empresa acredita em Goiás. Tanto que nós estamos aqui representando duas marcas há mais de 20 anos. E continuamos, mesmo com toda essa crise, não deixamos de cumprir com nenhuma contrapartida. É claro que
uma situação abrupta dessa de acabar com todos os incentivos ou reduzi-los, assim como fez a lei no final do ano passado de reduzir nossos incentivos à metade e criar mais um Protege, que é o Protege 2. Aumentou de 4 para 12, né? 14, Protege foi para 14? 15%, né? 15%, né? Isso. É. Ainda assim, a empresa continua no Estado, porque ela acredita no potencial do Estado. Quando o deputado Humberto fala aqui, uma coisa é estranha, né? Porque a gente falava que em 2010 era 100 milhões, em 2014 passou para 100 mil. Por mais que justifique, algo estranho está tendo, em termos de ICMS. A diferença é muito grande. Aí o senhor falou que arrecadou, pagaram de impostos mais de 10 bilhões de reais. Bilhões. Bilhões de reais, isso. Se for calcular, pelo tanto de tempo, não está batendo, deputado Humberto. Aí não fecha. Se hoje está pagando só 100 mil reais por ano, já pagou 100 milhões, se é 10, não está fechando as contas. Deputado, eu não estou conseguindo assimilar isso, entendeu? Deputado, tá, peço até desculpa. A informação que eu tenho é que busquei na Secretaria da Economia. Essa é a informação, não apenas da Mitsubishi, todas as informações prestadas por mim aqui são buscadas via documento solicitado lá na Secretaria da Economia. A informação que eles nos passou é exatamente essa, que existia uma contribuição antes e pós CAOA, ou seja, a Mitsubishi, ela gerava muito ICMS, pós CAOA aconteceu exatamente isso. Essa é a informação passada por eles. Dentro dessa linha, só para mim conseguir fechar meu raciocínio, o crédito moeda, quando vocês adquiriram ele, que a gente está usando isso, ele foi utilizado para investimento no crescimento da empresa? Sim, como eu disse anteriormente, esse crédito concedido, que é o crédito otorgado, ele tem uma contrapartida expressa. Bem clara, né? Muito expressa. Nós tínhamos que investir um bi, e nós investimos até agora comprovadamente, que nós temos relatórios de auditorias, todos eles fomos auditados, nós investimos 1,5 bi. E eu queria aproveitar, apenas para fazer uma consideração, quando se fala do ICMS, que dá a impressão de que, a empresa recebe um valor, o ICMS, e ela deixa de contribuir com o Estado. Não podemos deixar de considerar que aos cofres da União, contando todos os tributos, inclusive estadual, como eu disse, foram em torno de 10 bi. Foram repassados aos estados e municípios 2,1 bi. Portanto, esse valor é repassado de uma forma indireta, porque são o PIS, a COFINS, o Imposto de Importação, o IPI, são vários tributos que você tem que repassar aos estados e municípios por ter uma unidade aqui. E mais do que isso também, nós fizemos todas as contrapartidas. Então, foi atribuído 1 bi, nós contribuímos com 1,5 bi. A gente vê uma executiva, Ailton, novo, né, com experiência larga, bacana isso, e a gente quer o Estado crescendo, incentivo fiscal na minha cabeça para crescer, ainda mais em Goiás, que está distante dos grandes centros, né? Por exemplo, São Paulo com 40 milhões, o Nordeste com 42 milhões, para a gente poder vender esse produto tem que ter incentivo fiscal, porque você tem só uma logística de transporte que é muito grande, né? Eu não tenho dúvida, e sei, e ver um depoimento de um amigo que eu tenho, que é o Adib Elias, defendendo os empregos, eu sei da importância dos 6 mil empregos diretos e indiretos que a empresa fornece. A gente sabe que existe uma cadeia muito forte em relação a isso, né? Ali compra-se os seus alimentos, ali se gasta. Quando o dinheiro está, modifica a cidade. Só de vale alimentação, se eu não me engano, são R$ 400 mil por cada profissional da empresa. E aquilo movimenta em quase 800 milhões de reais no dia que paga. Então, é uma coisa fantástica. Eu não tenho dúvida disso. A gente só pondera aqui se houve excesso ou não houve excesso. E para que as empresas venham para Goiás, tem que ter incentivo. Sem incentivo, ninguém vem. Até para tentar neutralizar o custo logístico. Porque, até para neutralizar. Porque você vai mandar para São Paulo, para o Rio Grande do Sul, um caminhonete produzido por você, você tem que ter competitividade, não tenha dúvida disso. Grande parte da rede fornecedora está no Sul-Sudeste. E ficar claro aqui que a CPI, ela não tem o intuito, de forma alguma, de constranger, como foi dito no início, e muito pelo contrário, né? Eu acho que se a Mutis quiser investir mais,
Só não pode o Estado também ficar desprotegido em relação às suas receitas, né? Eu até falo, protege é para um ano, não era mais para um ano. O Estado não pode amanhã querer baixar uma lei, passar de 2020 para 2021. Na realidade, determina em abril de 2020. Voltar aos quatro, né? Só complementando, Ailton, eu tenho feito questão aqui de reafirmar todos os incentivos, crédito moeda, crédito otorgado, é tudo lei aprovada por essa casa. Né? Então, não tem Legal. Nenhum centavo que qualquer empresa pegou com incentivo fiscal que não seja legal. A gente tem questionado aqui para poder fazer correções, temos apresentado algumas leis, mas, repito, as empresas estão amparadas, deputado Tales, em lei. Foram todas leis aprovadas por essa casa. Se a lei foi benéfica ou não, aí é uma outra discussão, mas que estão amparados em lei, nós fizemos questão de dizer isso aqui desde o primeiro depoimento e vamos falar até o final. E a gente pondera, porque na realidade a gente vê que esses incentivos, ele tinha que ter um fim, porque muitas vezes ele não tem um fim, ele vai tocando, né? Sempre renovando, essa é uma questão, né? Mas eu quero o meu Estado com os empregos, eu quero o meu Estado girando, nós estamos vendo um país ainda em recuperação, ano que vem sem inflação, talvez até deflação, né? Eu acredito que a movimentação financeira do país vai ser outra, a expectativa do PIB é de 3%, eu acho que o país vai ser bom, então, tomara que a empresa seja boa. Então, o que, que eu só vejo, e essa CPI faz muito claro, um jovem executivo de uma empresa importante, é que a CPI só quer também esclarecer e corrigir alguns detalhes que estão em excesso. Obrigado, presidente. Pois não, tem a palavra... Pela ordem, deputado Henrique Arantes. Obrigado, presidente. Cumprimento a todos, representantes da Mitsubishi, nosso grande presidente do OAB em mandatos passados, felicíssimo. Eu gostaria, senhora Ailton, da Mitsubishi, o senhor é qual posto, qual cargo o senhor ocupa lá? Diretoria? Diretor jurídico. Diretor jurídico, perfeito. Eu queria te fazer algumas perguntas e fique à vontade para ir respondendo. Você colocou no quadro, que foi apresentado, vocês tinham um auge de 2015, parece que foi o melhor ano de vocês, vocês tinham empregadas 11.600 pessoas e hoje, no mesmo quadro, vocês colocaram, me falha a memória, mas eu anotei 5.400, talvez é um pouco mais. Mas vocês tiveram a redução de 2015 para 2019 de aproximadamente 50% de pessoas que trabalham na fábrica. Isso é devido a quê? Talvez tenha passado muito rápido o vídeo. Foi. Mas maio de 15 nós geramos entre empregos diretos e indiretos 11 mil empregos. Isso. E atual nós temos 6 mil empregos. 6 mil, perfeito. Então é um pouco, é uns 47, 48% mais ou menos. Mas isso é por conta da crise que aconteceu? Que você disse aqui, numa resposta ao deputado Humberto, o senhor disse que produzia 60 mil veículos e hoje produz 16 mil veículos. Esse 60 mil era produzido nessa época? Sem dúvida. Tinha o auge de empregos? Sem dúvida. Ou seja, nós temos uma fábrica com capacidade de 120 mil, chegamos no auge a produzir em torno de 60, 70, e hoje estamos com... Exatamente. Só que isso também não é por conta do Estado de Goiás. Não, é a crise que assolou o país, correto. Sem dúvida. Então as pessoas estão comprando menos carros. Sem dúvida. A Suzuki chegou para que o grupo HPE fizesse a construção dos carros dela quando? Nós recebemos a concessão para representar a marca no Brasil em 2008 e passamos a comercializar na HPE a partir de 2010. Correto, porque eu acreditei que poderia ter alguma coisa a ver com outra marca de automóveis que vocês produziam ter tido o aumento ou o decréscimo da venda, então não tem uma relação com a outra. Não, até porque o efeito do ICMS, especialmente para o Estado, é um efeito global, independentemente de onde você está. Então, o efeito é concedido de forma ampla. Certo. O Protege que vocês pagam, o senhor disse que é 15% a alíquota. O valor, o senhor tem o valor global pago por mês de Protege? Nós, com o novo Protege, a gente paga dois Protege. Tem o Protege normal, que já existia, que é o Protege relacionado ao programa, que era fomentar ou produzir. E esse é quanto? E tem um novo, que foi instituído agora, em dezembro, que é um Protege que, em princípio, vigoraria até março de 2020.
É um novo Protege, a gente paga em torno de 2,5 milhões mês. Mês. Isso do novo Protege, ainda paga o antigo? Ou ele ficou... Os dois, pagamos os dois. Então, tem dois são os dois juntos? Não, separar. Os dois juntos dá em torno de 2,5, mais ou menos. Correto. E a alíquota anterior era quanto? A alíquota? Do Protege. Agora é 15%. Não, esse é o novo. Anterior? Antiga. Anterior em torno de 10%. 10%. Quer dizer, vocês então sabem acúmulo. Se tem outra atividade industrial ou empresarial que paga igual ou mais que automóveis? Não sei te dizer. Não sei. Outra pergunta que eu gostaria de fazer é a respeito do ICMS. Nós temos aqui apresentado pelo relator um dado oficial da Secretaria de Economia dizendo que o valor pago de ICMS por veículo vendido é aproximadamente 0,28%. E a empresa mostra... Na verdade, o grupo mostra que é 1,17% aproximado. Claro, todas as números são aproximadas, não vamos ficar aqui acreditando que eles são 100% precisos. Mas de 0,28 a 1,17 tem uma diferença aí de quase 4 vezes mais. Então, é uma diferença muito grande. E o dado oficial da Secretaria de Economia diz que é 0,28, o dado da empresa diz que é 1,17. Todas as companhias ou grupos empresariais que vieram a essa comissão tem esse problema. Eu não sei se é na conta que a empresa faz ou se é na conta que a Cefaz faz. Mas isso, eu queria até sugerir, algo que a gente poderia chamar a Secretaria de Economia para um encontro de contas. Porque isso foi com a Mitsubishi, foi com os demais grupos empresariais que vieram aqui. Todos apresentam que é um valor acima e a Cefaz apresenta que é um valor menor. É, e aí a gente tem um problema de informação. Fica à vontade, deputado. Deputado Henrique, a nossa intenção é, depois de ouvir todos os empresários, todos aqueles que nós pudermos convocar, que a gente possa trazer aqui exatamente a secretaria, a secretária, seus superintendentes, para que a gente possa sanar as nossas dúvidas, né, e de repente, confrontar essas informações. Porque isso é fundamental para poder terminar o relatório. Só estou concluindo. Isso é fundamental para poder finalizar o relatório e ver claro. O que há de acesso ou não. Porque, claro. Para deixar claro aos senhores, a gente não está aqui fazendo caça-bruxa. A gente está apurando o que há de acesso. Porque também é ilusão nossa. O senhor disse que a Mitsubishi, no caso HPE, tem um compromisso com Goiás. Ótimo, legal. Só que a gente sabe que aqui é um fim de mundo. Eu nasci e fui criado aqui. Eu sei que o meu estado é um fim de mundo. Eu sei que, talvez, se eu fosse o dono de uma HPE dessa, era mais interessante para mim colocar a fábrica em São Paulo, onde é o mercado consumidor, onde eu não pagaria o frete de quase 1.000 quilômetros para o carro montado daqui para lá. Então, o incentivo fiscal é fundamental. Sim, é fundamental. Mas nós estamos apurando se há excessos, como esse crédito moeda e como essa questão do ICMS, onde há repassado. E, como dito pelo presidente, vocês não estão cometendo nenhuma ilegalidade, como dito pelo nosso relator. Tudo que vocês fazem é amparado por lei, apresentado por essa Assembleia e sancionado pelos governadores passados. Acho que o governador Caiado não sancionou nenhuma dessas ainda, mas ele é o governador, então ele sanciona as leis. Mas o que o poder que dá também pode retirar. Então, a gente está fazendo essa conversa aqui com os senhores e com os demais segmentos para ver o que há de acesso e o que pode ser reduzido. A gente não fala de cortar os incentivos. A gente fala de, talvez, se há um excesso de crédito de moeda ou se há um excesso de crédito otorgado, reduzir a alíquota de incentivo ao que faz para um segmento ou outro segmento. Nós vimos aqui empresa de ramo de cerveja, por exemplo, que paga um ICMS relativamente alto comparado com as demais. Então, a gente acredita que ela talvez não tenha um excesso de incentivos. Eu acredito também que uma montadora de automóveis para ficar no estado de Goiás, porque aqui tem soja, aqui tem cana, aqui não tem... mercado consumidor, mas uma esmagadora de soja não vai sair daqui, porque aqui precisa, eles precisam estar aqui, precisa estar a soja perto. Agora, vocês poderiam ir para qualquer estado da federação. Então, a gente tem que ver o que é justo para o estado e o que é fundamental para que vocês funcionem. Por isso que a gente faz essa reunião aqui, para chegar nesse meio termo. Então, eu gostaria só de finalizar com esse comentário. E a respeito do ICMS, a solução dada por Vossa Excelência é fundamental para a gente poder ver o que é certo e o que é errado nesse ponto. Presidente, só um pouquinho, para a gente acompanhar dentro dessa linha de raciocínio, que eu já vi uns cálculos, por exemplo, o pessoal da Novo Mundo, como eles têm um centro de distribuição, eles contabilizam também, e a pessoa da cana, eles contabilizam, talvez, os impostos que pagam de ICMS em relação à logística do transporte, o combustível, o que se recolhe de ICMS.
ali, porque ali faz parte da cadeia. Então, ele acaba contabilizando nos seus cálculos essa logística, do que elas pagam nas empresas, nos caminhões de abastecimento. Está no cálculo do pessoal da cana. Então, muitas vezes, isso não está no cálculo do pessoal da Cefaz. Entendeu? Ele contabiliza o combustível que ele está pagando de ICMS. Aí é uma... Vou fazer um paralelo aqui que não tem nada a ver, mas que a linha de raciocínio é a mesma. Vamos pegar um exemplo de uma pessoa que recebe um salário mínimo, um funcionário público do gabinete de qualquer um de nós aqui que recebe um salário mínimo. A pessoa nos procura e fala, ah, deputado, estou recebendo só R$700, não estou ganhando nenhum salário mínimo mais. Aí você vai olhar o contra-cheque, é porque tem um empréstimo consignado. Mas a pessoa já computa que recebe menos que um salário mínimo, e não que está recebendo um salário mínimo e pagando empréstimo. Então, esse tipo de raciocínio pode ser utilizado, talvez, por algum segmento para poder tentar puxar a sardinha para o seu lado. Por isso que é fundamental esse desfecho da CPI dar na Secretaria de Economia e ver, de fato, o que há de erro de cálculo. A gente não fala nem em má fé de ninguém, mas erro de cálculo. Às vezes, a informação chega truncada de lá para cá e a conta sai errada do outro lado. Tem a palavra, deputado Vinícius Cerqueira. Senhor presidente, só para também fazer não é nem pergunta, mas base de esclarecimento. Doutor Ailton, só para também agradecer a vida do senhor, eu acho que a responsabilidade da empresa HPE demonstra quando é convidada ou convocada a vir aqui e prestar esclarecimento de uma forma também de contribuir com o Estado. Acho que a Assembleia está fazendo seu papel através da CPI, que é a prerrogativa dessa casa. Haja visto o ano passado, na legislatura passada, começou-se a levantar esse debate através da convalidação ou não dos números que a legislatura passada, não é que eu frequentei, deu ali uma consertada, ali, uma diminuição dessa carga, na qual também o senhor também acabou de falar que mesmo com a aprovação aqui o ano passado, não é interesse e continua atrativo a empresa, a HPE, continuar no Estado. Ou seja, nós aumentamos a contribuição para com o Estado e mesmo assim a atratividade continuou para que a HPE continue no Estado. Eu acho que essa fala do senhor... Eu acho que é a fala que resume todos os pensamentos aqui dessa CPI e da Assembleia Legislativa. Essa correção não fez com que a HPE saísse do Estado. Essa correção do ano passado não fez. E aí eu pergunto e falo, quais correções mais nós podemos fazer para que continuem as empresas aqui no Estado de Goiás de forma competitiva, como aconteceu o ano passado com a HPE, mesmo assim a HPE continua aqui. Então, acho que esse é o ponto X de qualquer segmento que nós estamos apurando aqui, de tentar contribuir um pouco mais com o Estado, mas sem perder a atratividade que as indústrias e empresas possam permanecer aqui, gerando emprego, renda. Mais tempo. E, claro, contribuindo também com o PIB goiano. Então, assim, eu quero parabenizar a HPE de vir aqui, o senhor de forma muito direta explanar, sem, conforme dito popular, arrodear a toco, foi direto, os números que não batia você ponderou, se deixou à disposição para enviar documentos a essa CPI, e eu acho que esse é o clima, e é o clima que a CPI sempre, desde o seu primeiro dia, eu vejo aqui que não tem essa questão de afugentar, deixar empresário, como se diz, constrangido de vir aqui. Não, aqui é uma casa popular onde você está prestando seus esclarecimentos, está contribuindo com o Estado, está contribuindo com o Poder Legislativo em suas apurações. E eu quero deixar esse agradecimento e também, mais uma vez, reiterar que essa CPI está cumprindo o seu papel de forma respeitosa, de forma harmônica, de forma muito republicana. É como esse clima aqui, que reunião que mais produtiva que foi essa? Onde é isso, é aquilo, e é mais uma vez que eu venho aqui rechaçar também algumas pessoas que continuam insistindo que essa CPI quer acabar com o emprego no Estado de Goiás, que essa CPI está querendo brigar, querendo afugentar empresário. Não, pelo contrário, eu acho que esse é o clima e nada mais justo do que a gente
enfatizar isso aqui e demonstrar como estamos demonstrando aqui. Então, não mais é um comentário apenas, e creio que eu expresso aqui também o pensamento de grande parte aqui, ou da maioria dos deputados aqui presentes. Muito obrigado. Eu reitero os agradecimentos pelo convite, especialmente para prestarmos as informações que foram solicitadas. Inclusive, nós até respondemos algumas intimações aqui da CPI, mandamos todos os TARES, todos os protocolos, todos os regimes firmados com o Estado, inclusive informações de CAGED, de tipos de veículos, por período que vocês, que vossas excelências solicitaram. E volto a dizer que nós acreditamos no Estado, como foi colocado no final do vídeo, apostamos no potencial que é o Estado, estamos aqui há 20 anos desenvolvendo, ainda que a crise que o país vem enfrentando, desenvolvendo arduamente nosso trabalho para gerar riqueza e renda para a cidade de Catalão e para o Estado de Goiás. E ficou à disposição, ficamos à disposição como representante da HP Automotores a essa comissão. Muito obrigado. Vou passar a palavra ao deputado Major Araújo. Só tem a palavra. Senhor Ailton, a HPE já foi doadora de campanha de algum político? Quais? Eu não tenho essas informações aqui comigo exatas, mas provavelmente, enquanto havia previsão expressa na lei que poderia a pessoa jurídica doar, provavelmente ela deve ter feito. Eu não tenho esses números, mas é provável que sim, que acho que essa, se não me falha a memória, isso foi proibido pelo Supremo a partir de 2014, então, quer dizer, da última, então, 16, né? Então, posteriormente, ela não deve ter feito nenhuma doações, mas acredito que sim. Sim, senhor. Uma outra pergunta, senhor Ailton, a Suzuki, lá em Itumbiara, ela recebeu incentivos fiscais, eu não me lembro o montante, para gerar, isso matéria do Jornal Popular, 700 empregos diretos e mais indiretos, que não entra na contrapartida, né? 700 empregos diretos. Depois, não sei se em 2013, 3 anos e meio depois, ou 2017, foi em 2013, ela se instalou, deveria se instalar lá, recebeu incentivo do Estado e recebeu também o incentivo do município de Itumbiara, com relação a imóveis, por exemplo, para que se instalasse lá. Me parece que nunca houve lá uma fábrica, tinha um galpão, segundo as informações que nós temos, e ela operava com esse galpão. Não sei se os veículos passando por lá, carimbando a nota, enfim, ela usufruiu de incentivos nesse período. Quando ela deixou, não sei se em 2016 ou 2017, 3 anos e meio depois, o jornal mesmo publicou que ela, que dos 120 funcionários, quer dizer, então não gerou 700, gerou 120, alguns seriam aproveitados em Catalão e outros seriam demitidos. Deputado Major, posso queria saber. Pode. Eu convivi muito na época isso, junto com o ex-prefeito José Gomes da Rocha, falecido, Deus o tenha, um grande amigo. Na época, ele estava muito emotivo e emocionado que havia conseguido um grande feito, que era a primeira fábrica Suzuki fora do Japão, que era essa que iria para Itumbiara. Ele estava numa emoção muito grande, a Suzuki, ele chegou a dar área, anunciou para todos os cantos que a Suzuki iria montar Itumbiara. Acabou que a Suzuki deu um grande de um calote em Itumbiara. Deixou tudo à deriva, ela achou que ficaria muito caro fazer a instalação e fez um acordo com a HPE para a HPE fazer a produção dos carros na fábrica de Catalão. Então, o município de Itumbiara ficou a ver navios. Eu acho que o prejuízo foi para o município, porque o município havia dado uma área. Conversei com o prefeito Zé Antônio esses dias, eu perguntei como é que estava, ele disse que estava readquirindo a área que havia dado para a Suzuki na Justiça, para poder reaver para o município de Itumbiara, fazer a doação para outro modal industrial. Mas eles tiveram a intenção, assinaram um protocolo, disseram que vinham, chegaram a montar o CNPJ aqui, começar a preparar tudo, desistiram, viram que na cidade vizinha de Catalão já tinha uma fábrica montada, acharam melhor fazer a parceria, e como foi feita a parceria, eu não sei dizer. Mas o município de Itumbiara foi o que mais perdeu nessa possível instalação da Suzuki. Sim, eu posso... Esse é meu questionamento.
Eu não sei, agora o deputado Henrique está contribuindo aqui, a HPE, ela fez esse contrato, foi posterior, anterior, eu não sei. Eu sei o seguinte, eu quero saber se o senhor sabe sobre essa questão. Meu questionamento vai sempre no sentido das contrapartidas. Perfeito. A contrapartida é gerar emprego e renda. Nem sempre, e ficou claro lá que no caso da Suzuki, os empregos que a empresa se comprometeu a gerar não foram gerados. O próprio jornal falou aí, foi confirmado, o senhor deve ter esses dados lá, quantos funcionários foram absolvidos e quantos foram absorvidos e quantos foram demitidos. Então, sempre com relação à contrapartida. Só para exemplificar, senhor Ailton, Goiás é o segundo estado que mais gasta com incentivos fiscais. É um terço da sua arrecadação. Só perde ou empata, quase que empata com Manaus, que tem a Zona Franca, que, por questões óbvias, para promover o desenvolvimento regional, foi feito pelo governo federal, né, a concessão da Zona Franca, enfim, que é uma questão totalmente diferente de qualquer outro ente federativo. Então, enfim, Goiás só perde para Manaus, mas quase que empata. Lá é 35%, aqui é 33%, é um terço. E a minha preocupação é sempre com o resultado, com a contrapartida. Porque eu analiso... O que eu analiso é que, se nós tivéssemos realmente contrapartidas compatíveis com o que nós gastamos, nós seríamos também... Tem estado que só gasta 8%, em média 8% da sua arrecadação que é destinado para incentivos fiscais. Então, se nós tivéssemos essa compatibilidade com o valor gasto, nós seríamos campeões em emprego e renda, e não somos. Então, meu questionamento é sobre isso. Com relação à Suzuki, o que, que o senhor pode nos declarar? Antes do doutor Ailton responder, eu sou de Itumbiara, não sei se o senhor sabe disso. Conheço bem essa história. Na verdade, a Suzuki nunca operou em Itumbiara. Nunca houve indústria em Itumbiara. Era uma esperança nossa, do próprio saudoso prefeito, ex-prefeito Zé Gomes, mas não aconteceu aquilo que a gente esperava. Era a oferta de empregos, era a indústria funcionar em Itumbiara. O que aconteceu, você falou muito bem, que lá acabou sendo um depósito de veículos fabricados em Catalão, ia para lá e dali era distribuição para o Brasil todo. Então, de repente, nós ficamos sabendo que a empresa optou por Catalão e foi embora de lá. E até hoje o barracão está lá. Mas nesse caso, eu acho que a empresa HPE não tem nada a ver com esse ponto. Isso aí foi uma má-fé que a Suzuki japonesa fez com o Estado. É. E eles aproveitaram uma oportunidade comercial e pegaram a parceria para produzir os carros, né? Justamente, mas eu vou passar a palavra, ele deve saber bem mais do que eu em relação a isso. Tem a palavra. Eu posso tentar responder, mas com toda certeza, informações mais precisas, se for necessário, nós voltaremos a prestar essa comissão. Mas, deputado Major, não tenha dúvida que o sonho dos executivos e dos sócios da HPE Automotores do Brasil é de investir no Estado, gerar renda, riqueza, especialmente para o Estado e para o país. Tanto foi assim que nós tínhamos a concessão da marca Mitsubishi, que é de 1991. Em 2010, 2008, nós conseguimos a concessão da marca Suzuki, até pela grife, que é do sócio fundador, que está há mais de 50 anos no mercado automobilístico, conseguiu a representação da marca Suzuki. Ao trazer a marca Suzuki para o Brasil, nós tínhamos outras possibilidades de tentar outros estados, por exemplo. Mas, voltando a dizer que nós acreditamos no potencial desse estado, aqui nós viemos instalar a fábrica da Suzuki, no município de Itumbiara. Nós tentamos,
fazer todo o investimento do galpão, tinha sim um processo produtivo, ainda que não um processo completo, mas como qualquer fábrica, quando inicia, ela começa com um processo inicial, vai se aumentando até conseguir fechar o processo como um todo. Nessa mesma linha, se nós pegarmos o Inovar Alto, que é do governo federal, que é de 2011, ele tinha disposições expressas na lei que dizia que você poderia encomendar a industrialização em qualquer empresa, desde que acontecesse em território nacional. Como nós tínhamos a fábrica da HPE já montada e começando a montar a fábrica da Suzuki, que era nosso sonho também, nós usávamos parte da encomenda dessa industrialização para a HPE. Ou seja, era remetido os carros, eles voltavam e finalizavam esses carros em Tubiara. E assim foi. Mas, infelizmente, com a crise, não teve outra alternativa senão encerrar as atividades e levar as atividades dessa planta para Catalão. Ou seja, hoje nós temos a concessão das duas marcas, nós produzimos e comercializamos os veículos da marca Suzuki e Mitsubishi na HPE Automotores. Do ponto de vista de Estado, como eu disse no início, o ICMS ele é global, ele é dado de uma forma ampla, independente do município. Tanto era assim que no protocolo de intenção assinado pela Suzuki no final de 2010 para 2011, tem expressa disposição no protocolo que a empresa poderia, tanto pelo Estado quanto o município, você poderia, por qualquer motivo, alheio à própria vontade, seja crise mundial ou crise interna, ela poderia suspender as atividades por até 2 anos, para tentar se reerguer e se instalar de forma plena. Ou ela poderia mudar de município, independentemente de qualquer autorização. Está expresso no protocolo da Suzuki, nesse sentido. Então, o que, que a gente fez? Para não deixar essa marca não ficar no Brasil, nós trouxemos essa marca e essa marca veio para ser produzida na HPE em Catalão. Ou seja, o Estado não perdeu nada, porque o ICMS é global. Do ponto de vista de município, nós não recebemos doação da prefeitura do terreno. Nós compramos o terreno, se não me falha a memória, talvez eu não tenha esses números de cabeça, mas em torno de R$ 400 mil o terreno à época. Nós fizemos terraplenagem, nós preparamos o terreno, começamos a fazer a instalação da fábrica. Posteriormente, por conta de levar atividade para a cidade de Catalão, nós devolvemos esse terreno para a prefeitura com todas as benfeitorias feitas. Nós gastamos R$ 10 milhões nas benfeitorias feitas no terreno. Isso, inclusive, foi feito através da prefeitura, Ministério Público, através de um TAC. Então, sem qualquer tipo de prejuízo ao município de Tubiara. Eu vou dar a palavra, só vai ter mais tempo para poder as suas apresentações finais. Eu vou passar a palavra para o Coronel Adailto. Eu quero depois agradecer só não, eu quero depois eu vou ter que me retirar. Eu quero dizer isso para vocês. Eu vou ter que me retirar, eu tenho uma consulta médica agora. Queria pedir o nosso vice-presidente Vinícius para assumir aqui a presidência e agradecer, viu, doutor Ailton? Agradecer a Suzuki e a Mitsubishi, na sua pessoa. Agradecer, o senhor viu que aqui não é bicho de 7 cabeças, né? Pelo contrário, nós queremos ajudar o Estado e, é claro, ajudar também as empresas que aceitaram vir para Goiás para poder montar aqui os seus empreendimentos. Agradeço a todos os deputados e convoco, né? Convocação é para o dia 18. Muito obrigado a todos. Eu passo a palavra agora, eu passo a presidência para o Vinícius. Passo agora para o Coronel Adailto, deputado Coronel Adailto, para que faça as suas colocações. Muito obrigado, senhor presidente. Senhor relator, deputado Humberto, senhor Ailton, da HPE Catalão, que representa as marcas Mitsubishi e Suzuki. Doutor Felicíssimo, que o acompanha, deve ter saído para alguma situação. Mas eu quero corroborar, senhor relator, deputado Humberto, as palavras do deputado Thales Barreto. Realmente, eu acompanho aqui muito de perto, o senhor é ciente disso, mesmo como membro suplente,
cujo o membro titular não falta de jeito nenhum, o nosso deputado Vinícius, muito efetivo aqui nessa CPI, mas estou acompanhando o tempo todo. E realmente o deputado Tales está correto no sentido de que os números apresentados por Vossa Excelência quase sempre não bateram com os números apresentados pelos empresários que vêm aqui depor ou trazer esclarecimentos a essa CPI. Aparentemente, ao que a gente percebe, a Secretaria da Economia está apresentando apenas o que ela recebe a título de pagamento de impostos e não faz esse encontro de contas que foi esclarecido aqui hoje pelo senhor Ailton de forma bem voluntária. Ele trouxe que quando ele recebeu o crédito moeda, o intitulado crédito moeda, de 120 milhões de reais, ele antes disso teve que antecipar ao Estado 39 milhões de reais. Então, essa conta não está sendo feita pela secretaria. Então, eu sugeri... Uma parte. Sim. Não, nessa informação do senhor não procede. A informação que eu dei, eu citei aqui os 39 milhões. O que não está batendo é que a secretaria... Sim. Vou repetir aqui para o senhor. A secretaria fala que o ICMS recolhido... de 0,28, quando inclui importação, leilão, fomentar e substituição tributária, vai para 0,79. Essa é a informação da secretaria. Quanto a acréscimo, adiantamento, tudo aqui é colocado. Não é essa informação que o senhor está passando e nós falamos aqui. O que está divergindo... São os números de 0,28, 0,79, quanto fala do ICMS total, e ele está dizendo que é um ponto qualquer coisa. Essa é a informação. E eu volto a repetir aqui, Coronel Adailton, todas as informações aqui são documentos. Sim, eu tenho certeza disso. Né? Nós temos aqui todos os TARES, todas as notas, deixar bem claro, para não deixar... transparecer que o relator está jogando ao vento aqui um número e as empresas vêm e falam outro número. Né? Por isso, nós estamos deixando em aberto que as empresas apresentem a sua documentação para que a gente confronte aqui. Então, quando eu quero repetir aqui, todos os números apresentados são documentos e esses documentos constam da CPI. Então, senhores... para que amanhã não paire dúvida de que o relator tem apresentado sempre aqui números e empresários apresentam outro, como se eu não estivesse com os números apresentados baseado em documentação. Então, quero dizer que tudo são documentos, não é de fala, não é pelo telefone que eu obtenho essas informações, não. São documentos. Né? Então, os documentos que comprovam o que eu vou apresentar no relatório, certamente o relatório será acompanhado de documentos e cabe às empresas que divergem dos números apresentados apresentarem números diferentes. Então, são todos documentos. Então, eu quero deixar claro aqui para não ficar parecendo que nós estamos apresentando aleatoriamente números que não batem com o que a empresa apresenta. O que pode estar acontecendo é que a empresa faz uma conta de uma forma, colocando outros tributos, e nós estamos perguntando ICMS. O convidado mesmo disse hoje aqui que se for contar da forma global, qual o 17%? Né? Então, nós estamos perguntando apenas ICMS gerado para Goiás. É por isso que os números podem estar divergindo. Mas vamos trazer aqui a secretária, a superintendente, apresentar os documentos e as empresas fiquem à vontade para apresentar outros números. Sim, deputado. Longe de mim, deputado. Aliás, essa comissão... ela está trabalhando com muita cautela e voltado exatamente a Vossa Excelência, que busca realmente essa documentação toda na secretaria e nos instrui aqui, inclusive instruindo sempre os deputados, da maneira correta que está sendo buscada essa documentação. Eu tenho absoluta certeza que está vindo de forma legal e que são números
vindos da Secretaria de Economia ou outras fontes que Vossa Excelência adquire, mas que são fonte, que é fonte legal. A minha sugestão, acompanhando o que foi falado pelo deputado Thales Barreto, é exatamente no sentido de buscar, ainda durante o andamento da CPI, Vossa Excelência disse que talvez no final, mas talvez poderia dificultar, inclusive, a apresentação do relatório, se ela for obtida antes do andamento, a gente ouviu os demais empresários, com uma fórmula que adeque tanto a conta dos empresários, das pessoas ouvidas, como a da CPI, da Secretaria de Economia. Daí, a sugestão seria nesse campo. Só a título de informação. O relatório ele não será finalizado sem que a gente possa ouvir todos os empresários. Nós não temos como ouvir aqui os 100 maiores beneficiários, nós estamos pegando por setor. Agora, não será feito o relatório final sem antes ouvirmos a secretária da Economia, os superintendentes, enfim, todos aqueles que dominam os números. Sim. Então, isso já está dentro da nossa programação. Da minha parte, é isso, presidente. Eu gostaria só apresentar essa, corroborar as palavras do deputado Thales Barreto no sentido deste encontro de contas ainda durante o andamento da CPI e presidente, agradeço a oportunidade. Presidente. Como a fala de Vossa Excelência foi para orientar a mesa, eu já estou passando aqui, o deputado Thales Barreto também pediu a solicitação. Obrigado, presidente. E aqui eu quero pedir desculpas em público da forma que falei com Vossa Excelência no início da nossa reunião. Quero aqui, existe uma coisa que a gente tem que começar a entender. Eu quero aqui ser prático. Nós estamos falando de ICMS, mas o governo montou uma forma de poder ficar com dinheiro e não passar para o município alguns impostos. O que é o Protege? Protege é isso. Porque o Protege é um mecanismo de imposto que vem para o Estado e não é distribuído para os municípios. E o governo, esse atual governo, através da DIAL, o seu presidente Otávio Lages Filho, no início desse ano, fez um aumento do Protege de 4% para 15%, perfeito? No acordo de um ano, não é isso? Foi feito um acordo de um ano. O senhor falou que estava contribuindo, que é importante. Há comentários no governo que o Protege de 15% pode ser renovado, que não era o acordo estabelecido por um ano. Que, por sinal, presidente, eu vou apresentar, a semana que vem, um projeto de lei, ou acaba com o Protege, ou o Protege faz o repasse devido aos municípios. Porque o governo está dando cano aos municípios. Não tem repassado a parcela deles. Então, já vou aqui fazer, trocando ideia aqui com alguns parlamentares, vou apresentar um projeto que os municípios recebam a sua parte. Não é justo fazer o que está sendo feito. O governo quer tudo, mas não quer nada. Agora, se o Protege continuar e aumentar continuar por mais um ano, qual que é a decisão da empresa? Ela continua mantendo essa relação com o governo do Estado? Ela realmente pensa em outra alternativa, presidente? Presidente não, nosso diretor. Deputado Thales, bom, para deixar claro também que a CPI não é só para corrigir os atos dos empresários. Caso também tenha erro por parte do governo, que Vossa Excelência acaba de apontar, está aí um bom momento. Quero parabenizar Vossa Excelência também pela solicitação. Quero obrigado, junto com Vossa Excelência. Obrigado. Passa a palavra ao doutor Ailton aqui para que possa explanar aqui por 3 minutos. Prezado deputado Thales, nós não temos dúvida que essa cobrança do novo Protege, isso sobrecarregou de forma muito pesada a empresa. O senhor tem um valor, o que, que vai gerar isso acho durante que deve o estar ano? Em torno, por mês deve estar em torno de 2 milhões e alguma coisa, não sei se 2 milhões e meio. Então, vezes 24, levantar. Uns 30 milhões, 24, 25 milhões. Só sim. A Mitsubishi? E só o nosso, da HPE. Só o HPE, perdão. E nós viemos, à época, quando foi reinstituída a lei, por conta da Lei Complementar 160, ela dispunha de forma expressa que deveria se restituir. A convalidação. E foi criada uma redução dos incentivos e mais essa carga. Isso pesa bastante para a empresa, não tenho dúvida. Não sei se eu respondi a vossa pergunta. Mas pergunta, eu entender, mas claro, pesa, que esses dados não batem, entendeu? Que muitas vezes eles não estão batendo, porque o que muitas vezes eu acho que o deputado Humberto passa e a Cefaz consegue informar, ela não está o Protege. O Protege é um imposto estadual, é o ICMS. Essa pode ser a diferença, né? Que é um mecanismo do governo
que quando você cobra o ICMS normal, você tem um repasse para os municípios. Aí o mecanismo do governo é o quê? Vai para o Protege, que eu não distribuo por nada. Perfeito, Felicíssimo? Então, eu já quero aqui apresentar, vou fazer um estudo a partir de agora, que ainda essa semana eu vou ver se a gente inviabiliza de uma forma que os municípios não sejam prejudicados em relação ao Protege. É uma forma importante que a CPI também está fazendo. Agora, a empresa, fazendo isso, qual o caminho dela? Bem claro, Ailton, bem claro. Qual que é o caminho? Porque eles falaram que era só um ano. O governo está falando que é dois. O governo quer eliminar alguns incentivos. Há possibilidade, se continuar nessa decisão do governo, e não é de CPI, não, é do governo, é ação do governo do Estado de Goiás, de vocês amanhã, né, buscar uma nova alternativa em outro estado? Provavelmente a empresa vai sentar com as autoridades do governo para conversar, mas essa é uma decisão estratégica que cabe aos sócios, eu não poderia dizer aqui qual seria a tomada de decisão. Mas se mexer da forma que estão falando que mexer, de aumento, mais um ano do Protege, diminuir o produzir ou fomentar, há essa possibilidade? De conversa sempre. Provavelmente a empresa virá conversar com as autoridades do governo, mas eu não sei qual vai ser o caminho ou a estratégica decisão a ser tomada pelos sócios da empresa. Perfeitamente, obrigado. Senhores deputados, têm mais alguma pergunta? Então, passo aqui mais 3 minutos, caso queira, para fazer suas argumentações finais. A palavra é com o senhor, doutor Ailton. Eu mais uma vez agradeço a presença de todos, especialmente a essa comissão, e reitero o final do nosso vídeo, onde demonstra que estamos aqui há mais de 2 décadas, na presença na cidade de Catalão, no estado de Goiás, acreditando no, que Goiás está no coração do Brasil, como um polo econômico importantíssimo, de distribuição estratégico para as nossas marcas, e agradecer, sem sombra de dúvida, aos colaboradores da HPE, como foi mostrado também no vídeo, que 93% da mão de obra na nossa fábrica em Catalão advém da cidade de Catalão. É isso, e fica à disposição dessa comissão para poder contribuir com o que for necessário. Obrigado a todos. Mais uma vez, muito obrigado a todos os presentes, os representantes também da HPE, doutor Felicíssimo, a todos os deputados. Declaro encerrada aqui a presente reunião da Comissão de Incentivos e convoco outra para dia 18, no mesmo horário regimental. Muito obrigado, tenham todos um excelente restante de dia, uma ótima semana.